Que a paz esteja com você. Que o amor esteja com você. E o Senhor, que o Senhor esteja com você. É GGG, que Jesus esteja com você. Bem-vindo e seja bem-vindo. Aonde? A nossa igreja. O quê? Seja bem-vindo. É lindo, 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 mas que lindo. O quê? Irmãos sorrindo, sentindo o quê? Sentindo o amor de Deus. Amor, enfim. Vai, Ana, que a paz, vai. Que a paz esteja com você. E o amor? Que o amor esteja com você. E o Senhor? Que o Senhor esteja com você. É GGG, que Jesus esteja com você. Bem, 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 bem. Bem-vindo e seja bem-vindo. É a nossa igreja. Casa do Pai. Seja bem-vindo. Chega que você já passou nervoso? Já. Tá calminha agora? Tranquilíssimo. Certeza? Boa noite. Boa noite. Tudo bom, dona Ana? Fala bem? Boa noite, pessoal lá em boa casa. Boa noite, pessoal de casa, quem tá assistindo a gente pela televisão, pela internet também. Seja bem-vindo. Amém. Fala boa noite, pessoal. Boa noite, padre. Boa noite, vocês que estão nos assistindo em casa. Boa noite, família. Boa noite, amigos. Boa noite a todos que estão assistindo aqui conosco. E o seu, Rangel? Boa noite, padre Delaire. Boa noite, tudo bom, senhor? Boa noite a todos que estão nos assistindo em casa também. Sejam todos bem-vindos ao programa. Boa noite, meu pai. Amém. Deus abençoe. Hoje temos aí nessa câmera, como é que é o seu nome mesmo? Édio. Hã? Édio. Édio? Eita, esqueceram o S? O S? Aí ficou Édio. Édio. Ah, olha lá, dá um boa noite, dá um tchauzinho, pessoal. Aí. Oi, tchau. Deus abençoe, proteja. Agora é chumbo trocado, né? Olha lá, tem um rapazinho lá pra saber. Olha lá, boa noite, rapaz. Olha lá, dá um oi aí, ó. Olha lá. Geraldo. Cadê ele? Ela só apareceu a testa dele. Né? E ali é boa noite, o outro lá também, atrás da outra câmera lá. Tá se escondendo lá, ó. Ali, ó. Ali, ó. E agora, José? Deu um rolo. Deu. Né? Eu gosto de atrapalhar as coisas, né? Boa noite, rapaz. Boa noite. É, olha pra câmera. Vocês não mandam a gente olhar para a câmera toda hora? Né? Vamos pedir a bênção de Deus, vamos pedir que a graça do Senhor chegue no nosso coração. Isso é para saber, você saber, que nós não estamos sozinhos. Fora esses três, tem um monte de gente trabalhando aqui e no call center, lá onde você liga. Tem um monte de gente lá atendendo você. Hoje eu quero rezar aqui não só por nós quatro, né? Mas não só pelos três, por essas dezenas de pessoas que estão atendendo você. Por isso nós vamos pedir a bênção, dizendo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor divino, Pai eterno, eu quero pedir a sua bênção hoje, na pessoa desses três técnicos aqui, aqueles todos estão lá dentro, as atendentes, atendentes do call center. Eu quero pedir a tua bênção, Pai. Eu peço que o Senhor ilumine, que o Senhor, pela força do Espírito Santo, ilumine aquilo que vão ouvir, como vão ouvir. Ilumine aquilo que eles têm que falar ou somente ouvir. Eu te peço hoje, Jesus, Filho do Divino Pai Eterno. Te peço hoje, Espírito Santo, força do Pai Eterno. Te peço hoje, Maria, Filha do Pai Eterno. Que vocês possam nos ajudar a fazer o melhor, o máximo. E o Senhor sabe, Divino Pai Eterno, que eu nunca digo que está bom, eu digo que serve. Porque, Divino Pai, tudo que nós fizermos pelo Senhor e para o Senhor ainda será pouco, diante de tudo que o Senhor nos dá. O Senhor é bênção, o Senhor é bondade, o Senhor é amor, o Senhor é alegria, o Senhor é transformação, o Senhor é tudo. E desculpa a gente, Divino Pai, porque nem sempre a gente presta atenção a isso. Às vezes a gente quer que o Senhor faça as coisas, mas nós não fazemos a nossa parte. Às vezes a gente quer que o Senhor faça o melhor por nós, mas a gente se esquece que o Senhor nos criou para fazer as suas vezes. Hoje, Divino Pai, eu quero pedir a coragem de Pedro, a simplicidade de Pedro, a humanidade de Pedro, que conseguia entender aquilo que o Senhor soprava pelo Espírito Santo no seu coração. Eu quero entender como Pedro, que o Senhor, que sem o Senhor não posso fazer nada. Eu quero entender como Pedro, que o Senhor sopra para que eu possa dizer meu Senhor e meu Deus. Eu quero que o Senhor
Me ajude, Divino Pai, ajude a cada um daqueles que estão assistindo à TV nesse momento a entendermos que o Senhor é esse Pai perfeito, amoroso, que o Senhor é o amor, que o Senhor é aquele que Jesus disse, sede perfeitos como o vosso Pai Celeste é perfeito. Eu quero entender isso. Eu quero buscar a perfeição, e quando eu digo eu, Divino Pai, eu estou dizendo por cada um de nós que está aqui e lá em casa. Eu quero entender a Tua vontade. Quero entender o Teu amor, entender de tudo. Mesmo Pedro, com sua falta de inteligência, talvez, não sei, ou inteligência emocional, ele não conseguia entender, mas o Senhor, quando soprava nos ouvidos dele, ele entendia tudo. E por isso, o Senhor, soprando pelo Espírito Santo, falou pela voz do Filho, dizendo: Tu és Pedro e sobre essa pedra edificarei a minha igreja. Me dá um pouquinho da humildade de Pedro. Me dá um pouquinho da simplicidade de Pedro. Me dá um pouquinho da coragem de Pedro. Me dá um pouquinho da ousadia de Pedro. E eu te peço isso hoje também, para tanta gente que está vendo a gente, como a dona Fátima lá no hotel, que passou um momento tão difícil na sua vida, que ela consiga entender que esse momento difícil na vida dela é para ela melhorar. Que nós possamos entender isso. E aí sim a gente poderá dizer: meu Senhor e meu Deus, eu creio, mas aumenta a minha fé. Eu te convido agora a mergulhar na imensidão do que representa essa imagem. O Divino Pai Criador que criou você, agradece. O Divino Espírito Santo que ilumina você, agradece. Jesus, nosso irmão, filho do Divino Pai Eterno, que morreu no madeiro por você e por mim, agradeça. A Mãe Maria, essa grande mulher que intercede por nós junto a Jesus, agradeça. E olhando aí para esta imagem, faça nesse momento a sua entrega, a sua renúncia de tudo que seja ruim para você. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É gostoso demais, né? A bênção de Deus acontecer, né? A graça dele acontece. É por isso que a gente não pode esmorecer. Não podemos ser tristes. Nada de tristeza. Tristeza não paga a dívida. Se bem que a alegria também não paga, né? Mas é tão melhor viver feliz. Por exemplo, você vê, eu com 55 anos, acho que é porque eu dou tanta risada, eu não estou tão velho, né? Fala que não. Não. Isso, muito bem, por livre e espontânea vontade. Mas o telefone da AFIP é? O telefone da AFIP é música, padre? É lógico. Lógico, então vamos lá. O telefone da AFIP é prestadora 62350-69800. O telefone da AFIP é prestadora 62350-69800. É, o telefone das bênçãos do Pai, das bênçãos desse Deus querido e amado. Não se esqueça, ó, não se esqueça, a gente diz alô daqui e você diz... Boa noite, meu Pai. Isso aí, tá bom? Então, de onde que é a pessoa aí, ô? São Paulo, capital, quem? Ô, dona Janete, eu digo alô. Boa noite, meu Pai! Ô, Glória! Ele é o Pai. Você sabe que esse negócio... Como é que você falou mesmo, Aurélio? Você já ouviu isso? Ah, eu já ouvi nas propagandas do seu programa. Pois é, tá vendo? Ô, dona Janete, o que a senhora manda? Quer pedir oração para quem? Primeiramente, quero pedir a sua bênção. Ih, a minha não tem, não, mas a de Deus... Tá dado agora, tá bom? Amém! Eu gostaria de... Eu pedi saúde para todos da minha família e dizer para o senhor, minha mãe tem 92 anos, vai fazer 93 agora mês que vem. Ela está apaixonada pelo senhor. Como é que é o nome da veinha? É Joanita. Quando eu falo veinha, gente, não é para desprezar não, sabe por quê? Quando você chama a pessoa de velha, aí você despreza. Não, é assim, deixa eu só explicar. Eu sempre chamei, nós trabalhamos com idosos, sabe? Na Aspa, graças a Deus. E às vezes a gente fala assim, aquela velha. Isso é pejorativo, né? Agora, quando fala assim, a minha veinha, é com carinho, viu? Como é que é o nome dela? Como é que é o nome dela, dona Janete? É
É Joanita. Dona Joanita, um beijo no seu coração, viu? Ó, desse quase velhinho, mas abraçando essa velhinha querida que é a senhora, tá bom? Beijo. Ai, padre, ela é apaixonada pelo senhor, ela está encantada. Ela falou que não se conforma, que o senhor tem que entrar com o programa direto. Que eu sei que o senhor tem a sua paróquia lá em Botucatu, mas ela fala, não vou esperar um ano por ela. Jesus. Eu acredito que direto, que é uma alegria na minha vida. Ela vamos pular, vamos rezar. Não, tô ficando vermelho, que eu não fico, tô ficando. Viu? Como é o nome dela mesmo que eu esqueci? É Joanita. Joanita. Pra quem mais, dona Janete? Não, é pra todos da minha família. Tá? Amém. Pra todos os padres, pro Obrigado. Senhor, pro padre Robson. Amém. E pro nosso Papa Francisco. Amém. Né? Pra todos da diocese para todos da Romaria, que participam da Romaria, né? Amém. Que está sendo uma bênção divina. Amém. E é só isso, padre. Então, eu estou muito feliz de falar obrigado. Com o senhor. Obrigado mesmo, viu? Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E diga assim, eu sou filha do Divino Pai Eterno. Ah, vou falar igual o Padre Robson. Vai. Viva o Pai Eterno. Foi melhor que eu, tá vendo só? Deus abençoe, tá aqui aos pés do Divino Pai Eterno. Deus abençoe a Raquel, lá de Pratânia, o Roberto, lá em Botucatu, a Selma de São Paulo e... também todo mundo que está aí ouvindo a gente, participando com a gente. E eu quero saber, como é que a gente faz para cair na rede? Então, as redes sociais oficiais da TV Pai Eterno são no Instagram, @TV Pai Eterno, no Facebook, facebook.com/TV Pai Eterno. Temos também um canal no YouTube, que é youtube.com/Pai Eterno, sem TV. E no Twitter, @TV Pai Eterno. E temos também um portal, que é paieterno.com. E é só entrar lá e fazer o pedido de oração. Pedido de oração, deixar o seu testemunho, acender uma vela da fé, fazer verdade, o cadastro também por meio do portal. Mesmo, gente, no próprio site você pode fazer o cadastro, se tornando associado isso desta mesmo. Obra, estendendo sua mão e dizendo, o meu tijolinho eu quero dar, tá aqui. Ó, isso né? mesmo. O meu cimentinho eu quero dar, tá aqui. Ó. O ferro para construir a casa do pai, né? Precisa Sim. muito. Então você pode fazer isso no próprio site, no próprio né? portal. Que é paieterno.com. E aí nas redes sociais, ao longo do dia, a gente recebeu algumas mensagens. Ah. Por exemplo, tem a Nilda Pereira, que disse o seguinte, um programa cheio de paz e amor. Mas não falou de onde é, né? Não falou de onde é. É importante as pessoas colocarem cidade e estado isso. e canal. Isso, por onde está assistindo. O que é? Quantos mil está o Instagram, o chefe falou aqui? Vamos ver. Ontem nós finalizamos, a gente chegou em 10 mil. E hoje? Hoje nós estamos com 300 a mais, 10.300 seguidores. Pelo menos tem que chegar a 10.500, né? Vamos chegar então? Vamos. 10.500. Meta hoje é 10.500. Deus abençoe o Caio lá de São Paulo. Deus abençoe, Deus proteja. Caio, perseverança, rapaz. A Ellen, afilhada, também falou que eu sou um favo de mel. Hoje eu sou o favo de mel, quinta vocês têm o Fábio de Mel. A ligação agora, eu vou dizer alô... E você tem que dizer, para quem é que está lá? Ah, de muito longe, eu nem sei onde que é essa cidade. Onde? Trindade. Então, eu digo, é o Gilson, mas é o Gilson daqui? Eu acho que sim. Ah, eu digo alô e você diz o quê, Gilson? Boa noite, meu pai! Deus abençoe. Você não consegue ficar longe da gente, né? De jeito nenhum, né, padre? Ei, meu Deus do céu. Vai dormir que você tem que acordar cedo para a missa do Alvorada, hein? Então, mas antes nós temos que estar ligando e participando, né? É verdade. Como todos nós, devotos do Divino Pai Eterno, Glória temos que fazer a nossa parte. Amém. E hoje você quer pedir oração para quem, Gilson? Então, padre, a família toda unida, nos acompanhando pela nossa, a minha, a sua TV Pai Eterno, a minha filha Laís, a minha sobrinha Maria Eduarda, filhão Gabriel Felipe, a minha esposa Rúbia Felipe, a minha sogra está assistindo... Calma, rapaz, vai devagar! ...na casa dela, enfim, toda a família... Filhos amados divinos, Pai Eterno representando, padre, essa categoria maravilhosa que está aí à frente dos senhores câmeras,
o Aldo, o Edio e o Geraldo, o nosso DTV Kennedy Paulino ali, o Bruno do lado, né, o Yuri, e tá ali o Lucas e o... Tá bom, você vai falar todos os funcionários agora, não vai dar tempo, né? Você falou de todos, menos do Padre Robson, do Padre Josafá. Não é? Né? Aproveitar, pai, pelo amor de Deus. Ô, Gilson. Padre, enfim, eu quero agradecer, né, a oportunidade de estar aqui, dizendo para o senhor que para nós é uma satisfação e estar trabalhando, né, para o Divino Pai Eterno, evangelizando todo esse Brasil pela TV Pai Eterno e estar aqui tendo essa oportunidade de estar falando com o senhor ao vivo. Ô, Glória, então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Aumenta a nossa fé. Como? Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. E agora faz jus aí ao patrão, hein? Vai lá. Viva o Divino Pai Eterno. Vai lá, vai, vai. Viva o Divino Pai Eterno! Deus abençoe. É isso aí, ô, meu Deus do céu. Deus abençoe também o Ivan Silva, comunicador da Palavra Amiga, lá de São Paulo. Deus abençoe o Léo, lá em Vitória. Daqui a gente diz alô. E de Belzonte, Belzonte tá. Quem? Dona Ângela diz o quê, Dona Ângela? Viva meu pai! Tá bom, vai, tá valendo. Valeu. A senhora quer oração pra quem, Dona Ângela? Ei? Só quer oração pra quem? Abaixa o volume da TV e escuta só pelo telefone. É, viva meu pai! Abaixa o volume da TV, ouça só pelo telefone, tá bom? Senão vai ficar até amanhã só falando viva o pai. Tá bom? Tá bom. Baixou? Baixei. Isso, então a senhora quer oração pra quem, Dona Ângela? Oração pra Sebastião Gomes Ferreira Itá, Itaipava, Espírito Santo. César Gonçalves, meu filho, que é, me trata como uma inimiga. Ô, oh, meu pai. Entendeu? Pra mim, pra minha vida espiritual, que ela não está nada boa, entendeu? Estou precisando muito do Pai. Amém. Me ajudar, me direcionar a minha vida. Amém. Nós vamos pedir muita bênção, muita graça e muita paz, tá bom? Tá certo? É certo. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Que minha família... Vossa é. Vossa é. Volta é. Aumenta a minha fé. Como? Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Amém. Fala assim, viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Oh, Deus abençoe, proteja e ilumine, viu? Deus abençoe a Bete e a Dona Naila em São Paulo. Deus abençoe a Dona Vera Forte lá em Pratânia. A Maria Seca Filhota lá em Carapicuíba. A Ellen e a comadre e o quase compadre. A Raquel e toda a família lá em Pratânia. E agora eu vou convidar você, faz o fundo musical da Abençoa Senhor. Né, a família, pedindo a benção, tá? Vamos preparar assim, pedindo a benção, a graça, né? A dona, esqueci o nome dela, Dona Ângela, tá falando de um problema difícil com o filho, né? Então vamos nos unir, todos, unidos em oração, clamando pelas famílias que não se entendem mais. Senhor, meu Deus, nós queremos pedir a tua benção para todas as famílias, principalmente aquela onde existe a discussão, a murmuração, a raiva, o rancor, a falta de entrega, de renúncia, a falta do silêncio, de ouvir um ao outro, a falta do diálogo. Eu quero pedir, Senhor, que o Senhor passeie com seus anjos, arcanjos, querubins e serafins nessas casas e que o Senhor toque no coração dos casais para que se entendam mais, para que conversem mais. Pelas mães que não são compreendidas e que também muitas vezes não compreendem os seus filhos. Às vezes, meu pai querido, às vezes também os pais cobram aquilo que não dão. Então eu te peço, Divino Pai Eterno,
toca nesses corações desses pais, para que eles consigam dar mais do que querer receber, que eles consigam acarinhar mais do que querer ser acarinhados, que eles consigam se disponibilizar mais do que somente cobrar. Eu te peço, Divino Pai, toca o coração dos homens para que se pareçam com José, homem da simplicidade, da prudência, da tranquilidade, do silêncio. Toca no coração das mães, das esposas, para que se pareçam com Maria, para que se pareçam com essa grande mulher que guardava tudo no coração e que testemunhava o amor. Dai aos filhos a coragem de Jesus, para que seja realmente cada família uma igreja doméstica. E agora pense na sua família. Qual é o problema que você está vivendo? Qual é o problema que você está passando? Qual é o momento, o drama que você está vivendo? E agora, quando você ouvir este refrão, você coloque-se no coração sangrado de Jesus e apresente a sua família também ali. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Peça, clame. Abençoa, Senhor, a minha também. Clame, implore, implore. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor. Coloque a mão no peito. A minha também. E assim que a graça chega, basta que o coração se abra, tá bom? Deus abençoe e proteja aqui a Dona Vera Forte lá em Pratânia, Deus abençoe. Dona Vitória em São Paulo, muita bênção, né? E graça também pela alma do Sérgio que voltou para Deus ontem. Irmã Lisete, né, que está assistindo lá em casa, Edneia, irmã Maria da Paz também. E daqui a gente diz alô. E eu quero saber lá de longe, uma cidade longe, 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 em Goiânia. Você já sabia, já, né? É, a dona Dilma, daqui a gente diz alô. A senhora diz o que daí, dona Dilma? Boa noite, meu pai. Olha que voz bonita. É, vai ser locutora da TV. Ô, dona Dilma, o que a senhora quer pedir para Jesus, para o Divino Pai Eterno? Quero pedir para o Pai Eterno a bênção para toda a minha família, que ele continue nos dando muitas vidas com saúde, para meu netinho, que faz 7 meses. Olha que belezinha. Lucas, para toda a equipe do Padre Robson, e todos vocês, para o Padre Robson, para o Santo Padre Papa, isso. E para o Padre Belaer também, do Brasil inteiro. Muita saúde, muita paz. Obrigado. Para o nosso governador Caiado e para o nosso presidente da República Bolsonaro, para que saiba dirigir nosso país. Né? Amém. Vamos clamar que Deus oriente, né? E que os governantes entendam somente uma coisa. Como disse Jesus para Pilatos. Pilatos disse, todo cheio de si, sabias que eu poderia matar o Senhor e acabar com você? Jesus disse, nenhum poder teria se meu Pai não tivesse dado esse poder, se meu Pai, o Divino Pai Eterno. Então, todo o poder dos nossos governantes é permissão do Pai. Então, vamos rezar por eles. Muito bem, tá bom, dona Dilma? Vamos rezar. Então, fala assim comigo. Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Nossa família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno. Deus abençoe. E todos os devotos do Pai Eterno. Verdade, né? Se não fosse os devotos, nós não estaríamos aqui, né? É verdade. Né? Ligue agora. O telefone da FIP é prestadora 62 35 06 9800. O
telefone da AFIB é prestadora 62350-6900. Perguntar o que para a Ana? Diz que tem uma história bacana para você contar para a gente. Tem sim. Ah, é... você já tinha tratado com ele. Está preparada. Espertinha você, viu? Então, essa é uma história que é um dos destaques hoje do nosso portal, paieterno.com. Está aparecendo aí para você como é que acessa. Ela é um dos destaques. Esse menininho é o Luiz Gustavo. No dia 4 de maio, ele estava voltando de uma cavalgada no interior de Goiás, Piracanjuba. E quando ele estava a 200 metros já de chegar no seu destino, um carro em alta velocidade o atingiu. Ele estava montado numa égua. O atingiu, a égua morreu na hora e ele foi arremessado. Hoje ele esteve aqui com a família, chegou ao santuário e esteve no, na sala dos milagres para agradecer a graça recebida. A mãe guardou a camisa do dia do acidente e ficou em oração todo esse tempo. Ele ficou 10 dias na UTI. Ele teve vários traumas na cabeça, nos olhos, e graças ao Pai Eterno ele está recuperado muito bem. Hoje esteve aqui no santuário e deu o seu testemunho. Essa matéria é da nossa jornalista Poliana Reis. Está no Pai Eterno. É um dos destaques. E além desse destaque aí, nós temos outros também. Posso falar, padre? Pode, vai. Além rapidinho, disso, ele falou. A gente tem o espaço interativo da TV no Espaço do Romeiro, temos os ciclistas de Iporá que chegaram ao santuário, o Rádio Difusora que marca presença novamente na Romaria, os shows que vão acontecer essa semana ainda. Isso. E mais uma vez, Itamar Batista que trouxe a cruz de madeira nos ombros, uma cruz de 50 quilos que ele cumpre uma promessa. É um trajeto de 18 quilômetros na Rodovia dos Romeiros para agradecer a cura de um câncer da esposa. E muitas graças acontecem, né? Hoje o padre Robson está contando a história de quando ele era coroinha aqui no santuário, né? Que diz que uma pessoa estava vindo de joelhos, caminhando, e um padre disse: para com isso, filho, seu joelho já está sangrando. Diz que ele perguntou pro padre: o senhor quem é? O senhor é o Divino Pai Eterno? Eu fiz a promessa para ele, então só ele que pode descumprir essa promessa, né? Achei interessante a gente prestar atenção nos sinais de Deus. Deus tem seus sinais. Aproveite, aproveite, né? E eu quero saber mais sobre São Pedro. Quero saber sobre esse homem maravilhoso, simples. Eu digo sempre que o santo que eu mais admiro é São Pedro. São Pedro simples. São Pedro que é o primeiro a responder. É o primeiro que fala, o primeiro que apanha também, né? Ele fala uma coisinha, Jesus, ó, já dá uma chapuletada, né? Mas só que depois Jesus diz: tu és pedra. Tu és pedra, sobre você vou construir essa igreja, porque você deixou a simplicidade acontecer. Olha lá, Deus molda a nossa vida, Deus dá um jeito, ele faz a... Vamos ouvir o padre Robson primeiro, vamos lá, roda na telinha. Minha irmã e minha irmã, isso remete à nossa vida, Deus vai moldando nossa vida como moldou a vida daquele pescador. Aquele homem, ele passou a usar essa energia da sua vida para poder ser apóstolo do Senhor, para poder ser continuador do caminho de Jesus. E ele não se tornou só um apóstolo, ele se tornou o príncipe dos apóstolos. Ele se tornou aquele que tinha, porque assim Jesus o quis, aquele que tinha chaves do reino dos céus. Pedro, tu és pedra, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Viu só? Deus molda. Você já pensou Deus pegar uma coisa desse tamanho aqui, 1,70m, nem isso, né? E Deus moldar e me fazer padre. Deus molda, Deus dá um jeito. Às vezes a gente fala assim, Deus só escolhe capacitados. Quando eu entrei no seminário, nós éramos em 25, só eu fiquei padre, né? Tinha tanta gente mais inteligente, mais santa, mais calma, né? Você está concordando, né? Mais calma e tudo mais. Mas Deus me fez padre. Deus me fez. Então Deus vai moldando, Deus vai ajeitando, Deus vai fazendo a graça acontecer. Pense nisso. Agora tem uma coisa interessante, né? Pedro deixou-se moldar. Porque Deus não obriga ninguém. Deus agiu na vida de Pedro, porque ele se deixou, se permitiu Deus agir na vida dele. Pense nisso, tá bom? Deus abençoe também lá de Pratânia, o Jean-Michel, Marcelo, Parcos, Elton, Gislaine, Sofia e a Meire. Daqui,
a gente diz alô. Mas lá de Divinópolis, nas Minas Gerais, a Maria de Lourdes vai dizer o quê? Boa noite, meu pai. Ô, Glória, Deus abençoe, viu? Amém, tu... sua bênção. A minha tem não, mas a de Deus eu dou, ai, Deus protege sempre, cada vez mais. Que alegria falar com o senhor. Ô, mas a alegria maior é minha, saber que a senhora está aí da outra banda. E quer pedir oração para quem, minha santa? Eu quero pedir especialmente para minha mãe, Francisco Alberto Modesto, que está doente. Oh. Para toda a minha família. Para quem mais? Dá um abraço nela por mim. Para quem? Para o senhor. Para a Francisca? Um abraço para o senhor. A dona Francisca? Eu gosto muito do programa. Ô, coitada. E é devoto, muito devoto do Divino Pai Eterno. Ô, benção. Ó, dona Francisca, beijão, Deus proteja. Vamos rezar junto, dona Maria de Lourdes? Vamos sim. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Nos braços do Divino Pai Eterno. Nos braços do Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno. E viva o Divino Pai Eterno. Oh, glória, Deus abençoe. Deus proteja também aqui a Haruko lá em São Paulo. A dona Tânia, que está lá em Manaus assistindo a gente pela internet. Olha que chique. Olha. Fala de novo aí onde pode assistir o programa. Para quem não tem acesso à TV ainda, ao nosso canal, é possível assistir pelo nosso portal, que é o paieterno.com, e também pelo nosso aplicativo, o aplicativo Pai Eterno. É isso aí. Deus abençoe também o Vinícius Braga, o Fernando, né, que pede oração para sua avó, a Zilda Maria, o avô Antônio Braga. Eles estão de olho na TV, mas tira o olho, senão machuca. 24 horas, são fãs aqui do Divino Pai Eterno. Amém, Deus abençoe. Ele mandou nós cantar aí pro break, mas Deus abençoe a Haruko e o Ronaldo lá em São Paulo. Não, o Aurélio não canta, pelo amor de Deus. Né? Ele cantou aqui no meu ouvido, você ouviu, né? Jesus amado, ele quer a barca. A barca? A gente vai cantando e vai para o intervalo. Vai dar tempo de você ligar, compartilhar, participar, ajudar a gente a evangelizar. Dá tempo, telefone, liga para cá e participa conosco. Diga, eu quero ajudar essa obra. O Senhor pronuncia o seu nome. Pronuncia o dele também. Vai lá. Tu te abeirastes da praia, não buscastes nem sábios nem ricos, somente queres. Olha que linda basílica! Que eu te siga. Olha bem, ali mora o Senhor, o Pai, Senhor. Tu me olhaste nos olhos. Espírito Santidade, viemos te adorar, caminhando em Romaria. Queremos celebrar. Santo, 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 sejam santos como vosso Pai é. Santo. Romaria 2019, de 28 de junho a 7 de julho, Trindade, Goiás. Sempre mais e mais quero louvar-te, sempre mais e mais buscar o seu querer, a tua graça conhecer. Quero louvar-te. As aves do céu cantam para ti, as feras do campo refletem seu poder. Quero cantar, quero levar.
levantar as minhas mãos a ti, as aves, vai. As aves do céu cantam para ti, as feras do campo refletem seu poder. Quero cantar, quero levantar as minhas mãos a ti, Senhor. Eu quero mandar um grande abraço para toda a comunidade lá que eu estive hoje, Nossa Senhora da Libertação, né? Lá em Goiânia, né? Na comunidade cujo Frei Antônio Silva é vigário, né? Que Deus abençoe. E o pessoal de Brasília, que vai ao Paraíso de Goiás, é isso que fala? Uhum. Né? Que esteve lá animando todo o evento. Deus abençoe e proteja. Ó, valeu, viu? Foi uma benção. Deus proteja vocês. Daqui a gente diz alô. E de Nova Lima, nas Minas Gerais, a dona Maria Paulina diz o quê? Boa noite, meu pai. Oh, boa noite, é isso aí. Boa noite, meu paizinho. Oh, meu Deus. Oh, dona Maria, é Maria Paulina? Isso. Isso, é Nova Lima, é terra do meu padrinho, padre Carlão. É mesmo? É verdade, uai. Ô, dona, dona Maria Paulina, você também é mineiro? Sou não. Gosto de pão de queijo, não. Né? Mas seu pai é mineiro. Não, não, não é também, não. Meu pai é espanhol. Ah, é mesmo? É, pior que é. Ô, dona Maria Paulina. Pai, eu sou mineiro, uai. Ah, sou. Tem problema, não. É tudo gente boa. Ô, dona Maria... É, tudo é bom. Nunca foi preso à toa. Essa eu não conhecia. Eu não conhecia essa, não. Ah, esse povo mineiro é terrível. Dona Maria Paulina só quer pedir... Aqui em Minas é assim, é mineiro, é gente boa, nunca foi preso à toa. É verdade, só se fizer alguma coisa errada, né? É, só se fizer coisa errada, aí vai, né? Dona Maria Paulina, só quer pedir oração para quem? Eu quero pedir oração, em primeiro lugar, eu não quero pedir, eu quero agradecer. Joia! Eu quero agradecer por meus 64 anos hoje. Oh, pode cantar parabéns? Pode, vamos lá. Pode, aí segue. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Pra Sofia também. Muitos anos de vida. Agora sim, ó. Que Jesus abençoe com as bênçãos do Pai e nas mãos de Maria e de São José. Amém! Parabéns, viu, dona Maria Paulina? Obrigada. Hoje eu vou pedir para a senhora também, vai fazer assim, a Sofia lá em São Paulo faz aniversário, só que ela é criança, criança não, é aborrecente, né? E a Sofia em São Paulo, que participa da minha comunidade, ela faz aniversário. Então a senhora vai ser madrinha da Sofia, a Sofia vai ser madrinha da senhora, tá bom? Ah, tá. Tá certo. E vamos rezar para mais quem? Oi. Ó, eu vou rezar pro meu irmão José Carlos Santos, que tem problema mental. Pela minha irmã Sebastiana. Pra quem mais? Pelo meu filho Valdeci Aparecido Santos, que tá com problema de saúde também. Ô, meu pai. A cunhada dizendo da minha família, minha neta, com uma dor de cabeça. Vou toda a família, tá bom? É, Paula Larissa. Amém. E tenho também minhas primas, duas primas minhas que estão doentes, Maria de Fátima e de Conceição. Amém. Então vamos rezar junto? Vamos. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno.
viva o divino Pai eterno e a Virgem Maria. Amém. Deus abençoe. Deus abençoe a Daí, lá em Santo Antônio do Monte, a Dona Lourdes, seu Zé Castilha, a Baianinha, lá em Botucatur, a filhota lá em Barueri, junto com a Dona Cilda, seu Sebastião. Deus abençoe a Ana Capeloto, lá em Pratânia, a Bete, a Dona Nair, lá em São Paulo, o professor Roberto, lá em Botucatu, a Larissa Chuchu, hoje nasceu Chuchuzinho. Deus abençoe, proteja, ilumine, graça e paz em seu coração. O que, que você falou, seu diretor? Ah, gente, olha, 15 anos de vida da AFIP, 15 anos em maio, 15 anos. 15 anos de luta, debutante, né? 15 anos de luta, de coragem, de confiança. Fala sério, né? A gente fala que a gente confia. Fala sério, confiar, igual o Padre Robson, é difícil, né? Muito. Com 45 anos, confiar, de se atirar num negócio desse. Não, presta atenção aí. Não, vamos rodar na telinha, é melhor. Vamos lá. Foi um caminho difícil, viu, Marima? Eu sou um religioso redentorista, pertenço a uma congregação. Quando eu resolvi criar a associação, a primeira coisa que um religioso deve fazer é consultar o seu superior. Então eu fui ao meu superior provincial na época e ele não deu muita atenção para isso não. Ele achou que era uma coisa sem muita... uma ideia que não ia dar certo. Que não ia para frente. Não iria para frente porque mais uma ideia de alguém que pensa grande demais. Sim. E a gente não é assim... vamos seguir a vida assim, desse jeito e tal. Saindo um pouquinho daquele padrão, e né? E eu muito insistente, viu, Marina? Ah. Eu sou muito insistente. Ah, que bom, viu? A gente fica feliz. Eu sou muito cabeça dura. Quando eu acredito numa coisa e, de fato, eu sinto que aquilo é uma coisa de Deus, eu nunca deixo de... Tá vendo só? Insista. Lá nós temos uma novena na minha comunidade ASFA, que a gente faz a Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e eu digo assim: inceste que a mãe não reseste. Está errado o português, eu sei que está, não precisa corrigir. Não correge que eu sei, né? Mas insista, né? As coisas de Deus, a gente tem que ser cabeça dura. É engraçado. Quando a gente quer uma coisa para nós, a gente fica, né, malhando em ferro frio e todo mundo para dizer o contrário, a gente faz, se é para nós. Agora veja, quando é para Deus, você tem que fazer da mesma forma. Você não pode, ah, eu não dou conta, não vou conseguir. Tá vendo o testemunho do padre? Tá vendo? É preciso que a gente insista, é preciso que a gente persevere nas nossas atitudes. São Pedro, mesmo Jesus chamando de Satanás, mesmo assim ele perseverou. Mesmo, olha só, bonito pensar nisso, né? Mesmo negando, falhando, né? São Pedro falhou. São Pedro titubeou, igual a gente faz a nossa vida. Mesmo assim, Deus segurou nas mãos de Pedro e disse: tu és pedra. E foi isso que Deus fez na vida do Padre Robson. Não fez ainda, está fazendo. Mas ele não pode fazer sozinho. Ele precisa que você teime também. Que você ajude também. Que você teime junto. Seja teimoso. Ele falou que ele é cabeça dura. Mas você não pode ter miolo mole, né? Se deixar levar pela vida. Não. Assuma o seu papel. Você não ligou a TV. Presta atenção. Deixa eu chegar perto de você. Você não ligou a TV. Ator, eu gosto de pensar na deusdência, na providência de Deus. Você não ligou a TV à toa. Estou falando de você, presta atenção aqui. Você não ligou à toa, não. Você só ligou porque Deus te convocou. Eu gosto de pensar nisso. Você só ligou a TV porque Deus te convocou. E você hoje está sendo não convidado. Viu? Presta atenção. Está escutando o que eu estou falando? Você não está sendo convidado. Você está sendo convocado a ajudar. Olha aí, ó. Olha aí. Né? Que tal você ajudar? Entrar nessa fileira, nesse caminho. Olha o tamanho desta obra, criatura sem cintura. Olha só isso. Não é para mim. Não é para o Padre Rafa. Padre Rafa não vai morar lá, não. Né? Padre Josafá não vai morar lá, não. Dom Washington não vai morar lá, não. Quem vai morar lá é o Pai. Quem vai morar nesta casa é o
Pai eterno, o dono de tudo, o rei dos reis. Nós somos herdeiros. A beleza de pensar na nossa fé é isso. Nós somos herdeiros. O que que um filho faz? O filho vê o pai precisando de uma casinha arrumadinha, bonitinha, vai dar um barraquinho para ele? Não, não pode. Tem que dar o melhor. Né? O filho não pode dar porcaria. E nós às vezes damos porcaria, nós às vezes damos o resto. O resto. Deixa eu contar uma piadinha para vocês. Era uma vez uma nota de 100. A nota de 100 morreu e foi para o céu. Chegou lá no céu, ela quis entrar, toda pompuda assim. Quis entrar. Né? São Pedro falou, não, não vai entrar não. Não vai entrar. Enquanto ela estava brigando, passou uma nota de 2. Entrou. São Pedro nem deu bola. E ela continuou. Mas olha, você deixou essa porcaria passar. E eu, que era tão grande na terra, todo mundo queria. A Ana vivia com a bolsa cheia de mim lá. E nada. E agora vem uma conversa dessa. Eu não entro. Por quê? São Pedro olhou bem para a nota de 100 e falou assim, eu só tenho um motivo para dizer que você não entra no céu. A nota de 2 vai em toda a missa e você não vai em nenhuma. Às vezes a nossa vida é assim, né? Às vezes a gente quer o mundo, quer bênção, quer graça, mas a gente dá o quê? Pense nisso. Não diga alô, diga... Boa noite, meu pai. E eu daqui não vou dizer alô, mas a Marlúcia, eu vou dizer alô, mas a Marlúcia lá de Santo Antônio, de Vitória de Santo Antônio, lá na Paraíba, vai dizer o quê, dona Marlúcia? Boa noite, meu pai. Oh, glória! Dona Marlúcia quer pedir o quê pro Pai Eterno? Eu queria... Oi? Alô? Eu sou de Vitória de Santo Antão. Isso, mas só quer pedir o quê para Jesus? Oh, para o Divino Pai Eterno. Ah, para o Espírito Santo. É, para os três. Ah. Eu queria pedir, porque eu fiz uma cirurgia de aneurisma. Oh, meu pai. Ah. Eu fiz uma cirurgia de aneurisma. Estou ouvindo. Ah. Eu queria pedir proteção para o meu, para mim, né? Já está marcadinha aqui, a restauração da saúde da Marlúcia. Isso. E para Tiago Micael, meu filho. Tiago. Meu esposo, Marcelo Severino da Silva. E para minha irmã, Eliane, que ela está com nódulozinho no seio. E pedi oração para ela. Para quem mais? E por todos os irmãos, minhas irmãs, minha família. E todas as pessoas, todos os padres aí, né? Obrigado. Todas as pessoas que participam. Amém. A Jesus é muito maravilhoso. Uma coisa que você sempre... Jesus em primeiro lugar por nós, né? Porque sem Ele a gente não somos nada. Amém. Então fala assim comigo. Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é... É a família vossa é... Com o Divino Pai Eterno. Meu Divino Pai Eterno. Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. E viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Amém, glória, Deus abençoe, Deus proteja, está aqui, ó, nos pés do Divino Pai Eterno. Como eu ia dizer, às vezes a gente tem que começar, a gente tem que aprender, né, a graça que Deus faz na hora certa, do jeito certo. A gente é muito atarantado, né, nas coisas, muito apressadinho, né? Uma vez eu falei para Jesus, Senhor, eu preciso resolver tal coisa, a Asfa está passando um momento difícil, a fraternidade, a paróquia, as comunidades, a minha vida e tudo mais. E no meu coração só veio isso, calma, sossega, né? Fica aqui, senta aqui neste banco, na minha frente. Vamos rezar, né? Quantas vezes a gente não fica diante do Senhor perguntando, Senhor, o que queres que faça? Como Francisco de Assis, o que o Senhor quer que eu faça, Senhor? A gente pergunta, né? Daí depois que a gente faz um monte de burrada, aí a gente corre atrás de Jesus, Senhor, me ajuda, Senhor, me ajuda, Senhor, eu preciso, Senhor. Não é assim? Né? Mas na hora que vai fazer a burrada, não pergunta. Então é preciso, Jesus, todas as atitudes dele, ele corria a falar com o Pai. Ele corria antes e perguntava. Por isso nunca errou. Porque falava com o Pai. Quer resolver alguma coisa na sua vida? Quer? Vá e se coloque diante do Pai. E clame, implore.
não vai sair de lá sem uma resposta. Pode ter certeza disso, tá bom? Deus abençoe a Luciene, comadre, lá em Botucatu, Vitor, Vinícius e o compadre Anselmo. Daqui a gente diz alô. Mas lá em Mogi das Cruzes, a dona Neide diz o quê? Dona Neide? Boa noite, meu pai. Aê! Deus abençoe, Deus proteja. O que que manda, minha santa? Ai, pedi a benção. Padre, é uma alegria estar falando com o senhor. Ô, coitado. E eu queria pedir a bênção para minha família, meu marido, meu filho. Mas a senhora queria ou quer ainda? Dona Neide, a senhora queria ou quer? Quero. Ah, então tá bom. A bênção. Já tá marcado aqui a bênção. Meu marido, meus filhos, meus netos, minha neta que tá fazendo aniversário. Ô, como é que chama a velhinha? Giovana. Tá fazendo 58 anos, é verdade? Não, mocinha ainda. Ah, então, dá um beijo nela lá, tá bom? 18 anos. Ah, então tá bom. Pra quem mais, minha santa? Para minhas irmãs, meus vizinhos. Olha que bonito, eu acho tão legal quando a gente reza para o vizinho. Você já viu? A gente só tem maneira de falar mal do vizinho. Ela está rezando, muito bem, ó, testemunho, viu, dona Neide? E é para a gente começar a rezar para o vizinho da direita, aquela vizinha fofoqueira da esquerda, a vizinha faladeira da frente, né? Que quando passa fica na janela, né? Então rezar por essa pessoa também, tá bom? Sim. E bonito, parabéns pelo testemunho. E para quem mais? Ah, e para todos da minha comunidade. Olha, outra coisa bonita, Ana. Quase ninguém reza para a comunidade. Outra coisa que quase ninguém reza, deixa eu falar baixinho para você aqui, Ana. Padre, pelo né? padre. Tem gente que não reza muito pro padre. Gostado. Nunca vi igual. Ai, meu Jesus. Né? Eu falo sempre na paróquia, sabe o quê? Eu nunca ouvi um protestante falar mal do pastor. Nunca ouvi um do espírita falar mal do pai de santo. Agora, não, vamos pular outra parte, vamos rezar que é melhor, né? Então vamos rezar juntos, dona Neide? Vamos. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a nossa fé. E viva o Divino Pai Eterno! E viva o Divino Pai Eterno! Aê! Deus abençoe, está aqui aos pés da imagem. Então, já falei da Dona Lourdes, do seu Zé, da Rose, que faz aniversário hoje também, né? Deus abençoe a Baianinha. Também o Ivan Silva, dizendo que está assistindo lá. Deus abençoe, vê se chama eu para trabalhar na Raté. Boa noite, Padre Lei. Peço oração para Dona Vitória e Rosana em São Paulo. Amém, que o irmão foi-se embora. A irmã Mônica Maria, lá em Botucatu, está assistindo também. Deus abençoe e proteja. E eu te peço também, Divino Pai Eterno, que abençoe seu João Nazário, pai da Dona Ana, que está internado, né? Deus abençoe. Hoje que eu descobri que tem uma cidade aqui perto que chama Nazário, né? Uhum. Acho que é da família lá, não sei não, né? Tem que aumentar o dízimo da paróquia. Quais que são as redes sociais? Nossas redes sociais oficiais são no Instagram, @TVPaiEterno, no Facebook, facebook.com/TVPaiEterno. A gente tem mensagem do Nilsmar Muniz, Nilsmar de Paula Muniz, ele é de São Luís, Maranhão. Ótimo. Ele fala que ele e a família são associados da AFIP desde que o padre Robson afundou. Glória a Deus, parabéns, viu? Que Deus abençoe. Ele está muito feliz em participar deste programa. Amém. Temos também da Sandra Divina de Nova Veneza, interior de Goiás. Ah, ela está assistindo Veneza, todos os dias. Lá também tem. Tem também? Deus abençoe. E tem a Vanir dos Reis, que minha vontade é estar aí e te dar um abraço, E padre. De onde que ela veio? Da China? Ela não falou. Ah, tem que falar, Vanir também. Oh, meu Deus do céu. Vamos ver lá, quanto que dá dando já o Instagram lá. Vamos ver. Vai lá. Vamos ver se a gente já pulou para... Não, tem que dar mais 500, né? Que a gente tá falando, mais 300, não esqueci já. Tinha tem que dar 10.500, né? Mas e ainda não, ó, ainda não saímos do 300. Gente, já ainda 10, tem 10.300, falta 200 ainda. Não, mas o que é isso? Não, será que hoje o povo não está querendo assistir nós? O povo está preguiçoso. O povo não quer saber de nós, Deus o livre. Deus abençoe e proteja também lá a Emília. Que Emília? A mãe, fala da minha mãe, a Emília. Ô, dona Emília, Deus abençoe, mãe da Elisete. Um beijo. Daqui a gente diz... Não, daqui a gente diz alô. E de lá, de Niterói, no Rio de Janeiro, a dona Sônia diz o quê? Boa noite, meu pai. Aê! Ô, dona Sônia, o que a senhora manda, minha santa?
Eu fiz uma cirurgia grande, né, na sexta-feira, dia 28, e gostaria muito de pedir pela minha cirurgia, que tudo desse muito bem, que eu estou numa depressão, acho que está me ajudando há muito tempo, né, e eu tenho certeza que ele vai me curar. Já começou, dona Sônia, já começou. E pedir também pelos meus filhos, minhas noras, meus netos, né? Uhum. Minha secretária de 38 anos que está comigo, né? Me ajudando, entendeu? Pedir muito, muito, muito. E pedindo muito. Agradecer primeiro o Divino Pai Eterno, Divino Espírito Santo, por tudo na minha vida, que eu já faço parte dessa obra muito, muito, muitos anos, fielmente. Amém. Então, o que que acontece? Eu quero agradecer do fundo do meu coração, por todas as caídas que a vida dá, e a vida faz a gente fazer isso, aprender, cair, levantar, e que eu consiga sempre ter força, coragem e ânimo para começar sempre uma nova etapa na minha vida. Amém. Então, é confiar nesse Deus e deixar o resto que Ele faz, não é verdade? É isso aí. Então vamos rezar junto? Vamos. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Amém. Fala, viva o Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno. Aê. Ai, então minha depressão já foi embora. Mas eu vou pedir para a dona Sônia ser intercessora comigo, com a Ana, com a Vênia, com o Wênia, né, com o Rangel. Nesse momento, parar um pouquinho. Gente, muita gente sofre com a depressão. Muita gente. Não é frescura. Eu já tive início dela. Não é. Não trate como sendo frescura. Não é. É doença. Deve ser tratada. Deve ser diagnosticada. Tem que procurar o médico. Por isso eu quero rezar agora. E a dona Sônia vai ser intercessora comigo. Senhor Divino Pai Eterno. Muitas são as pessoas que sofrem com a depressão. Muitas pessoas são que sofrem com este mal que destrói tanta gente, mesmo com toda essa modernidade deste mundo. Por isso eu quero te pedir, Senhor Divino Pai Eterno, coloca tuas mãos criadoras, restauradoras, sobre o coração, sobre a mente, sobre a vida de cada pessoa que sofre com a depressão. E eu te peço, Pai querido, Pai amado, que o Senhor permita que Jesus imponha as suas mãos ressuscitadas sobre estas pessoas que estão sofrendo com esta doença. E eu te peço, Divino Pai, que o Senhor permita que o Espírito Santo paire sobre esta casa que está perdendo a paciência com essa pessoa depressiva, que está perdendo a calma com essa pessoa depressiva. Eu te peço, Divino Pai, acalma esses corações, tranquiliza essas vidas, renova e restaura cada um e cada uma. Refaz, dá um ânimo novo, dá uma vida nova. Faz um restauro nesta vida que está trincada, que ainda não se quebrou, mas faz um vaso novo ser erigido nesta alma. Divino Pai, Divino Amigo, abençoa e protege cada um e cada uma que sofre com este mal da depressão. Amém. Isso, Deus abençoe e proteja também aqui, ó. Maria Letícia da Paróquia de Pratânia, boa noite, meu Pai, boa noite. Peço a bênção, bênção Divino Pai Eterno para o início de mais uma semana. Abençoa toda a minha família e abençoe a mim também. É bom rezar pelo pároco, viu? Pároco precisa, pároco é tão bonzinho, tão santinho, tão... Tá rindo. É, meu Deus, tu fica rindo dos outros, coisa feia, né? Aqui, de Trindade, eu digo alô. Mas lá onde mesmo? Lá em Ponta Grossa, no Paraná, a Viviane diz o quê, Viviane? Boa noite, meu Pai. Oh, boa noite, minha santa. Deus abençoe. O que você manda? Oi? O que você manda, minha santa?
Eu agradeço, Divino Pai Eterno, Padre, por todas tão as graças gostoso, quando alcançadas, pela Amém. Minha saúde, pela saúde da minha família e de todos os meus filhos e meus parentes em volta. Amém. Coisa bonita, e fala. E o Senhor também. Obrigado. Beijo. É, viu? Do gordo não, do velho. É, até cortou meu barato. É tão bonito quando a gente aprende a agradecer, não é? Quando a gente fala assim, eu agradeço, mesmo que o padre não pare, mesmo que está muito quietinho até agora, né? Mesmo que o padre fique andando, eu vou me invitar a Dom Luiz Ascona, né? Mesmo quando Jesus quer fazer a bênção e a gente fica parado, Dom Luiz Ascona faz assim, né? E mesmo quando a gente para, a gente não pode parar, tem que agradecer, tem que agradecer, tem que bendizer. E eu acho lindo, lindo, lindo. Lindo, dona Viviane, a senhora dando essa ação de graças. Não pode parar mesmo, viu? Continua agradecendo, porque você sabia de uma coisa? Você sabia de uma coisa? Quando a gente agradece, a gente convence Deus. É, sabe, eu aprendi isso uma vez, eu fui falar com o padre falou assim, para de pedir com isso, começa a agradecer. Quando você agradece, é sinal que você confia. Verdade. Começa a agradecer. Para de pedir, começa a agradecer. Você vai ver, vai melhorar tudo. Vamos rezar pedindo a bênção então, dona Viviane? Vamos. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Agora enche o pulmão de ar. E viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Aê! Deus abençoe, Deus proteja. É isso, gente. Agradecer. O Gustavo disse que o programa está muito bom. É a graça de Deus na sua vida, a gente. Começa a agradecer, Ana Paula. Vamos agradecer? Começa a agradecer, começa a agradecer. Mesmo que a gente não tenha alcançado 10.500 ainda. Nós estamos em 100 para isso. Vamos só, ver. Só falta quanto? Oh, a gente, já falta 100 pessoas para dar 10.500. Só 100. E a gente fica... Acho que a gente pode aumentar a meta. Tem que aumentar. Aumentar. Vamos? Para 11 mil? Vamos dar um jeitinho, né? Vamos cantar uma música alegre que nós temos aí. Para nós poder ir... Aquela do Pai Eterno lá, que eu gosto. Vocês cantam bem alegre? Como é? Esqueci, eu não sei. Pai Eterno, somos seus filhos. É isso aí, vai. Nós vamos para o intervalo e voltamos já. Pai Eterno, somos seus filhos. Somos parte do seu coração. Pai Eterno, somos seus filhos. Viva o Divino Pai Eterno. Somos parte. Busca de santidade. Viemos te adorar, caminhando em Romaria, queremos celebrar. Santo, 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 sede santos como vosso Pai é. Santo. Romaria 2019, de 28 de junho a 7 de julho, Trindade, Goiás. Beijo de Deus pelos lábios da mãe, chegue suave no seu coração. Um beijo de Deus pelos lábios da mãe, chegue suave no seu coração. Mas eu quero desejar para você a paz de Jesus, o amor de Maria. A paz de Jesus, o amor de Maria. E o palelê, o palalá, e o povo de Deus só quer é cantar. O palelê, o palalá, e o povo de Deus só quer adorar. Mas o palelê, o palalá, e o povo de Deus só quer cantar. O palelê, o palalá, e o povo de Deus só quer dançar. Um beijo de Deus pelos lábios da mãe, chegue suave no seu coração. Um beijo de Deus pelos lábios da mãe, chegue suave no seu coração. Mas eu quero desejar para você a paz de Jesus, o amor de Maria. A paz de Jesus, o amor de Maria. E o palelê, o palalá, e o povo de Deus só quer cantar. Mas o palelê,
E o povo de Deus apaiou. E o palelê, o falalá. E o povo de Deus só quer cantar. Mas o palelê, o balalá. E o povo de Deus só quer adorar. Leva o velhinho pra trás. Ai, Jesus. Ai. Oh, meu pai. Gente, você quer adquirir o meu CD? Aqui, ó, meu CD há tempo pra tudo. Há tempo pra dançar, pra cantar, pra louvar e há tempo pra você me ajudar. Então você pode ligar nesse 14-3813-4410 ou acessar meu e-mail, padredelaira@uol.com.br ou o meu Facebook, Padre Lair Cuerva. Ah, esqueci pôr Cuerva aqui, ó. Aqui é Padre Lair Cuerva Oficial, tá bom? E também tem CD, também tem esse aqui de Maria, que é, são... É, orações e canções para você rezar e cantar. E o meu livro, Coisas da Vida, Encontro e Desencontro no Dia a Dia de um Padre. Coisas da Vida, aqui ó, Coisas da Vida. Bom, então você pode adquirir aí nesse telefone, 14-3813-4410, e-mail, padredelaira@uol.com.br, e o Facebook, conserta aí depois, que eu errei, é Padre Delair Cuerva, oficial com dois Fs. Não sei para que essa frescura, mas tá bom, tá? Então você pode adquirir e assim me ajuda a cuidar de velhinhos assim, que precisam de ajuda. Meu Deus abençoe, proteja e ilumine também aqui a Dona Lourdes, está assistindo André e Célio lá em Jundiaí. Deus abençoe, proteja. Daqui de Trindade, a gente diz alô. Mas a Dona Gildete lá em Goiânia vai dizer o quê, Dona Gildete? Boa noite, meu pai! Legal! Parabéns, Dona Gildete. Gostei. Como que é? Boa noite! Boa noite, meu pai! Isso aí, Deus abençoe. Dona Gildete, só quer oração para quem, minha santa? Parabéns pela alegria. Ô, padre, eu quero oração para todos da minha família, pela saúde e o equilíbrio financeiro. Tá difícil, hein? Mas com Jesus vai ficar fácil. Com padre. Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. Vai lá. Com Jesus, tudo pode ser mudado pela força da oração. É só ter fé que Jesus faz, que o Pai Eterno está junto e abençoa, não é verdade? É verdade, amém. Isso aí. O que, que manda mais, minha santa? Padre, muito obrigada pela presença do Senhor e junto com a equipe. O programa tem sido uma bênção. Amém. Agradeço ao Pai Eterno. E vou estar orando, pedindo ao Pai Eterno, pelo menos uma vez por semana, o senhor possa estar junto com a gente aqui no programa, que é muito animado, muito abençoado por Deus. Obrigado pela sua presença. Imagina. Deus ter posto uma pessoa tão abençoada, né? Estou abençoado mesmo. O senhor e a equipe aí na nossa vida, no programa. Reza para Deus fazer o que é melhor, né? Nem sempre a gente acha melhor. Tá bom? Deus abençoe. Tá bom. Vamos rezar, Dona Gildete? Vamos. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Fica comigo. Fica comigo. Amém. Amém. Agora, o jeito que a senhora é animada, eu quero só ver. Vai ser legal. E viva o Divino Pai Eterno! E viva o Divino Pai Eterno! Aê! Deus abençoe. Valeu, Dona Gildete. Alegria. Eu acho alegria. Alegria é a melhor coisa do mundo. Sim. Né? A palavra de Deus diz, alegrai-vos. Alegrai-vos. Repito. Alegrai-vos. Gente, a coisa mais linda do mundo, eu gosto de testemunhar isso, um padre muito famoso, não adianta perguntar quem é que eu não vou contar. Um padre muito famoso, um dia, queria deixar o ministério, queria abandonar tudo. E ele chegou pronto para presidir a missa e disse, essa vai ser a minha última missa. No final da missa eu vou arrancar aquela faixa que o padre usa assim, pendurada, chama estola, né? Significa o poder sacerdotal, que liga a terra com o céu. Ele disse, vou tirar isso e vou anunciar para o povo, eu não serei mais padre.
E foi pronto para isso. Foi pronto para dizer não a Deus, para virar as costas para o seu ministério. Mas ele foi, fez tudo certinho, bonito. Quando chegou na hora da comunhão, ele disse que chegou para dar a Eucaristia, o corpo santo do Senhor. Na fila tinha uma moça e ele disse, o corpo de Cristo. E ele disse que o sorriso daquela mulher, aquela moça, aquela menina, foi tão bonito no seu amém, que ele disse, não posso deixar o ministério. Continua padre até hoje. Ou seja, o seu sorriso pode mudar o mundo. Às vezes a gente está triste, mas o palhaço sobe do picadeiro e faz rir, mesmo que sangue o seu coração. Assim eu escrevo no meu livro. Às vezes a gente faz das tripas o coração para testemunhar o amor de Deus. Você pensa que eu, Padre Robson, Padre Josafá e tantos padres subimos ao presbitério, lá onde fica a mesa santa do altar, todos os dias muito bem, sem problema algum? Mas quando a gente chega lá, a gente encontra o alento, a força e principalmente o seu olhar de fé, seu olhar de alegria contagia a gente. Você quer deixar alguém feliz? Sorria para este alguém ou sorria deste alguém, porque o seu sorriso pode transformar vidas. E a palavra diz, alegrai-vos, alegrai-vos no Senhor. Não fica triste, você tem um Deus apaixonado por você. Um Deus que ama tanto você. Oh, dia que a gente entender o que Deus faz na nossa vida. Eu gosto de falar isso e tem gente que não gosta. Não sei o que o Aurélio vai pensar. Ele já falou, ih. Mas diz São João Maria Vianney que o dia que nós, católicos, entendermos o que acontece no altar, bum! Nós vamos explodir de felicidade. Assustou, né? Assustou, né? Pois é. O dia que nós, católicos, entendermos o que nós encontramos na mesa santa do altar, nós vamos ser muito felizes. Mesmo que a gente, mesmo que doa, mesmo que machuque. Olha a mesa santa, a mesa do milagre. Eu gosto de chamar o altar de mesa do milagre. O maior milagre do mundo não é a cura do câncer, não é a cura da depressão, não é a cura da AIDS. O maior milagre é o que acontece nessa mesa santa. Nessa mesa santa, pão deixa de ser pão. Nessa mesa santa, vinho deixa de ser vinho. Aqui, ó, aqui, ó, acontece o grande milagre. Deus se torna alimento, sustento. Ah, se a gente entendesse, se a gente ia para a missa tão feliz da vida, sabe? Porque hoje o céu se abre para derramar bênçãos e graças. Cada missa, hoje eu dizia ali fora, São Francisco de Assis dizia, se eu encontrar um anjo, Nossa Senhora e um padre, eu cumprimento o primeiro padre. Porque o padre traz Jesus na mesa santa a hora que ele quiser. Maria trouxe Jesus uma só vez e o anjo nunca trouxe. E hoje o padre Robson dizia do valor da bênção, do pedir a bênção ao padre. O valor de pedir a bênção. Pensemos isso, porque hoje o céu se abre para derramar. Hoje o céu se abre para derramar sobre os corações. Toda a graça do Pai. E eu também. Eu também. Vai se derramando, pedindo a bênção. Quero pedindo a graça. Olha o que acontece em todos os altares. De todos os cantos e recantos. Graça, bênção e paz. É o que acontece nos altares do mundo. Por isso peça, clame. Vem. Espírito Santo, vem e protege, ampara e renova e restaura pelo teu santo altar tantos lugares. Ir em mim, peça de novo, vem, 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 Espírito Santo.
A gente vai cantando essa canção, solando aí, e nós vamos pedindo isso. Que o Espírito Santo de Deus chegue na sua casa, você que ainda não é associado. As meninas, não sei se tem algum rapaz lá no call center também, estão esperando você ligar. E o Espírito Santo está esperando você para agir, para agir. Por isso não fique de braços cruzados, pegue esse telefone. Talvez você tenha uma palavra, talvez você queira oração, dê passos, não fica de braço cruzado, criatura, faça a sua parte, faça o melhor possível, faça o melhor para Deus, o máximo que a gente fizer vai ser sempre o mínimo, não perca, perca essa oportunidade, até gaguejei, não perca essa oportunidade, porque a gente vai pedir aqui, vem Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. Eu convoco você a cantar com a gente, vem, vem Espírito Santo, com teu poder tocar meu ser, fluir em mim. E você tem que fazer sua parte. Não cruza os braços. Dá uma tristeza, né? O povo tá Jesus chamando, chamando, chamando. Hã? É comigo? Aqui a gente diz alô. E lá em São Paulo, a dona Cícera diz o quê, dona Cícera? Boa noite, meu pai. Aê, Deus abençoe. Dona Cícera, tô quer pedir... Estou muito feliz porque estou falando com o senhor. Oh, são tantas emoções. Viu? Que Deus abençoe a senhora, viu? Estou feliz, padre, muito feliz. Ô, oh, glória. Eu estava pensando, fiquei até 11 horas e me consegui. Tudo tem sua hora. Hoje. Glória tô a Deus. Estou feliz. Ô, oh, meu pai. Ô, oh, minha santa... Ai, que... padre, estou tão ansiosa, estou feliz. Ai, Jesus. São tantas emoções. Viu? Ô, oh, dona Cícera, a senhora quer pedir oração para quem, minha santa? Padre, eu quero pedir oração para o meu filho, que está muito sofrido pela situação muito difícil que ele está passando. Ô, meu pai. Para quem mais? Pedir oração para meu filho, para o Jairo Santos da Silva, que está passando pela situação muito difícil, para minha netinha, para meus netos, para minha saúde. Eu estou com muito problema de coluna, labirintite. Ô, meu pai. Para minha mãe, que tem 87 anos, que tem labirintite, tadinha também. Para toda a minha família, eu peço oração. Amém. E muita saúde para o senhor. Estou muito feliz porque o senhor está me atendendo. Graças obrigado, viu? Obrigadão. Que Deus abençoe muito, cada vez mais aí, dando bênção, graça, paz e muita esperança, viu? Reze por nós, pedindo a bênção de Deus, pedindo a graça dele, para que Deus possa agir, tá bom? Tá bom, Fábio. Ó, e a senhora... Isso. E dia 13, lá na Paróquia São Francisco de Assis, lá no Jardim Alvorada, lá na Zona Sul, a gente vai estar numa missa às 15 horas. Depois eu passo aí o endereço, tá bom? Deus abençoe. Tá bom, padre. Vamos rezar? Tá bom, padre. Vamos rezar junto? Vamos, padre. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o divino Pai eterno. Como divino Pai eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Amém. E diga assim, como é que é mesmo? Quer dizer? Viva. Ah, eu tô com Alzheimer. Viva tô com Alzheimer. Divino Pai eterno. Ah, ela sabe melhor que eu. É, Deus abençoe. Eu tô com Alzheimer, Jesus. Fica aqui aos pés do divino Pai eterno. Deus abençoe. Deus abençoe também nosso noviço da Fraternidade Missionária Divina Providência. Essa roupa minha é porque eu sou da Fraternidade Missionária da Divina Providência, que tem o carisma de cuidar de idosos, né, com Alzheimer. Eu já estou trabalhando em função própria, né? Então, nós atendemos lá alguns idosos, então é por isso que eu falo, assim, eu uso essa roupa, né, porque eu sou da Fraternidade Missionária da Divina Providência e o Luiz é o nosso noviço, vai professar logo, se Deus quiser, e ele está dizendo que está assistindo a gente, né, que Deus abençoe. Uhum. Daqui de Trindade, eu digo alô. E lá de longe, lá de Manaus, onde nós temos uma casa da Asfa lá, o seu Ideobrando vai dizer o quê, seu Ideobrando?
E Delvando? Hã? Oi. O senhor vai dizer Oi. O quê? Alô? Alô? Ô, baixa o telefone, baixa a televisão. Só ouça pelo telefone. Oi? Tá me ouvindo? É o padre? Sou eu, até meia-noite. Ah, tá. Depois é que vai ser padre? Depois começa toda vez, uai. Vala, ah, bom dia. Boa noite, Deus abençoe. Fica assim mesmo. O que você manda, meu santo? Padre, eu estou ligando para aí porque, especialmente pela a alma da minha mãe, né, que já partiu para a vida eterna. Qual é o nome dela? O nome dela é Olívia Maria dos Santos. Amém. Para quem mais? Aí, especialmente também para minha... Para a minha recuperação da minha saúde, que eu sofri um acidente de moto, oh, e aí está com 123 dias. Ah. Aí esse acidente ocasionou que eu vim quebrar o quadril, aí eu estou acamado, oh, Jesus. Sem poder andar, sem poder trabalhar, aí eu estou acamado, estou precisando de um milagre urgente, né, de uma intervenção divina, que Deus venha abençoar, que eu venha me restaurar a minha saúde. Com certeza já começou a agir, viu, Devando? Para quem então, mais, meu santo? Pois é, também para minha irmã, que mora aí em Goiás, aí em Firminópolis, e os filhos dela. Então tá bom. Aí. Então vamos rezar pedindo a benção, seu Devando? Vamos? Vamos rezar pedindo a benção? Vamos, sim, senhor. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Como o divino Pai eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E assim respira fundo. E viva o Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno. Aê, viva! Glória a Deus. Ó, gente, uma coisa que eu gosto de falar sempre é quando alguém volta para Deus, quando alguém morre, como a gente diz, não diga, eu perdi. A gente só perde o que é nosso. Se eu perder, eu vou perder o celular. Eu perdi um anel, uma aliança. Só o que é nosso. A família, o filho, o pai, a mãe. Meu pai voltou já também. Eu aprendi isso quando eu falei, fui falar para o meu diretor espiritual. Eu perdi meu pai. Ele disse, você é ingrato. Assustei, falei, ingrato? É, você é ingrato. Você só perde o que é seu. E seu pai não era seu. O seu pai era de Deus, foi emprestado para você vir aqui e agora voltou para onde, de onde ele veio. Então você só devolveu. Você teve um tempo para administrar o amor, a esperança, dar alegria e depois você devolve. Só isso. Então, cada vez mais pense nisso. Você não perdeu, você devolveu, porque foi emprestado. Daqui de Trindade, a gente diz, alô, mas lá em Manaus, ó, o povo manauara, que beleza. A Ágata vai dizer o quê, Ágata? Boa noite, meu pai. Boa noite, Deus abençoe. Pela voz, quantos anos você tem? 7. Nossa, você tá velha, coitada. Ai, meu Deus, você tá muito velhinha. Tá mais velha que a Wayne. É Wayne? Wayne. É. Ô, filha, o que você manda? O que você fala pra nós? Quero pedir bênção. Bênção pra minha família. Ai, tem um papagaio lá falando no ouvido dela. Bênção pra minha irmã. Como que chama sua irmã? Helena. Como? Helena. Ah, então tá bom. E para quem mais? Para quem mais quer pedir oração, Ágata? Para minha mãe. É. Para minha mãe. É. E para o meu pai. Amém. É o papai que está soprando no seu ouvido aí, é? É. Ô, Ágata. Ágata, reza assim comigo. Põe a mãozinha assim, ó. Não, põe, você não pôs a mão. Eu estou vendo que você não está pondo. Assim, ó, faz assim com a mão. Mas, padre, eu tô com o telefone, não dá pra fazer. Você tem que falar isso. Você fala assim, Santo Anjo do Senhor. Santo Anjo do Senhor. Meu zeloso guardador. Meu zeloso guardador. Já que a ti me confiou.
confio. A piedade divina. A piedade divina. Sempre me rege. Sempre me rege. Me guarde. Me guarde. Me governe. Me governe. Me ilumine. Me ilumine. E agora vamos cantar? Vai, vai, vamos ver. Você sabe Mãezinha do Céu, Agatha? Sabe? Sabe cantar Mãezinha do Céu? Então nós cantamos com ela, vai lá. Mãezinha do Céu, eu não sei rezar. Oi, Sagata. Eu sei dizer, eu quero te amar. Solta a voz, Agatha. Azul é teu manto, branco é teu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Aê, Deus abençoe. Olha, uma das... Vamos despedir da Agatha, eu vou falar uma coisa, me lembra aí, viu? Da presença do Pai. Então você fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Não, você não acordou nem o vizinho lá. Vamos lá, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Agora você tem que acordar todo o povo de Manaus dizendo assim, e viva o Divino Pai Eterno! E viva o Divino Pai Eterno! Aê, Deus abençoe. Mas você sabe o que eu ia dizer? A presença do Pai. Você vê? A confiança. Né? O acreditar. Fala sério. Quando seus filhos acreditam em você, né? Por exemplo, ela só conseguiu rezar e falar porque o pai estava lá sussurrando. E é isso que falta nos pais, né? Ou não? A companhia, né? Estar junto. A presença, né? Às vezes sem falar nada, não precisa falar, não precisa estar ali. Não é bonito isso? Exatamente. Você já teve alguma experiência assim com um dos seus filhotes? Ah, teve várias já. Principalmente em atividades escolares, de campeonato. Papai, o senhor vai me acompanhar? Ainda então, chama meu papai? É. Legal isso. Pede a bênção? Pede a bênção todos os dias. Isso aí, ó, a bênção é importantíssima. Ao poder a si... Eu, todo casamento que eu assisto, eu vou contar para você, eu não faço casamento, não. Não? Não. Por quê? Faço. Eu não. Eu assisto. Ah. Eu assisto. Eu assisto o casamento, né? Quem faz são os noivos, né? O padre assiste. Todo casamento eu digo assim, infelizmente a maioria não presta atenção, que... A primeira coisa de manhã que um casal deve fazer, sabe qual é? Hã? A bênção, meu esposo. E a esposa dizer, Deus te abençoe, meu marido. E o esposo, a bênção, minha esposa. E a esposa dizer, Deus te abençoe. Porque o poder da bênção é muito grande, gente. É muito grande. Vocês não podem perder isso. Você não pode perder isso. Começa a... Você vai ver que a briga vai acabar. Que as tormentas vão acabar. Por quê? Você teve uma palavra de poder. A palavra tem poder. Quando você diz, Deus te abençoe, você coloca no seu casamento Deus. E quando os filhos pedem, fica mais forte ainda. Então, vocês não podem perder, vocês casais. Comecem hoje. Eu sei que seu marido vai falar que você ficou doido. Mas estar junto com aquele padre vai ficar mais doido, né? Então, fala, benção, meu marido. O poder do amor de vocês vai aumentar muito mais. Daqui a gente diz alô. E de lá de onde? De Aparecida de Goiânia... A Dona Maria Aparecida vai dizer o quê, Dona Maria Aparecida Pereira? Boa noite, meu pai. Oh, Deus abençoe e proteja. Dona Maria Aparecida, só quer pedir o quê a Deus? Não é Aparecida, não, é Pereira. Pois é, tá vendo? Fazer o quê? É que meu grilo tá meio surdo. Dona Maria Pereira, a senhora quer pedir o quê para Jesus? Eu quero pedir oração pela minha família... Pela minha saúde. E também quero pedir emprego para o meu neto, Guilherme. E quero pedir pela a minha comunidade do Divino Pai Eterno aqui no Parque Trindade. Olha que beleza. E por todos aí, associados da FIF. E todos que estão trabalhando aí voluntário, né? Na festa do Divino Pai Eterno. Amém. Por todos, pelo senhor também, pela Obrigado. Vida do senhor Fron. É muito, muito abençoado, viu? Eu estou abençoado. Calor? É. Graças a Deus.
Mas nós vamos pedir a bênção de Deus e o resto vai ser resto, amém? É, tá. Verdade? Crê nisso? Creio, sim. Isso mesmo. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno. E viva o Divino Pai Eterno. Aê! Deus abençoe. Tem um negócio de foto aí, o que, que é que o diretor está falando aqui, que tem que perguntar para você? De foto, ah sim, a gente tem as participações que vêm pela hashtag Eu na Romaria. Quem está aqui em Trindade, quem está a caminho aqui da cidade de Goiás também, postou algumas fotos nas redes sociais. Então nós temos aí Daniel Gomes, temos próxima, irmão Diego da Difusora, que está no espaço do Romeiro, um stand da Difusora. Eu vou estar lá quarta-feira. Olha, tem o Jeff Carvalhais também. Próxima. Nós temos o pessoal das Obras Redentoristas também. Temos essa daí é a família do Bruno José Goulart, que veio para a Trindade também, passaram ali pelo Portal da Fé. Isso mesmo. E nós temos a Celine Ramos, que é a nossa publicitária da AFIP, que fez um registro lá no stand no Espaço do Romeiro, que é um local especial que está dedicado... Bem aqui na frente do santuário, TV Pai Eterno. Isso, fica bem em frente ao santuário, bem em frente à Sala dos Milagres. Tá vendo só? Então você também pode procurar ali quando vier, né? Sim. Para poder conhecer bem, mais, tem saber muitas informações. Mais, né? Isso. Tem cafezinho lá. Eu fui tomar um café lá. Tem até bolachinha. Tem. Como é que chama aquela irmã magrelinha assim? Ela foi buscar, não sei onde que ela buscou, né? Depois me deu a dor de barriga. Daqui a gente diz alô. E de Conceição do Araguaia, no Pará, quem? A dona Luzia diz o quê, dona Luzia? Boa noite, meu pai. Oh, boa noite, Jesus, abençoa esse povo. Ô, minha santa, o que, que você quer pedir para Deus, pai? Ai, vai pedir para Deus, Pai, a conversão da minha família, de toda... Oi? É saúde pela conversão de minha família, Pai. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe muito, cada vez mais. As famílias precisam se converter, né? Que aí acaba tudo quanto é mal, mas a gente fica aí capengando, um dia finge que vai, mas não vai, né? Então nós temos que aprender a ir de fato ao colo do Pai Eterno, né? Acreditando no amor desse Jesus que morreu na cruz por nós, né, dona Luzia? Ai. E para quem mais só quer pedir oração? Né, pelo Papa Francisco e todos os sacerdotes do mundo inteiro. Amém. Então vamos agradecer e conversar com Jesus, vamos? Vamos. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno! E viva o Divino Pai Eterno! Oh, aí, mais animada. Muito bem, é isso mesmo. Deus abençoe para ter. Está aqui, ó, aos pés da imagem, né? Clamando. Mas antes de cantar, eu quero saber, falta muito ainda? Falta lá no Instagram. Né? Ainda não chegamos, hein? Não chegamos nada? Quantos que deu aí? Ainda faltam... Ainda estamos ainda? Na casinha dos 400. 10.400. Mas o que tem, povo? Vamos relembrar? Tá falhando? Pode Acho ser? Que é isso. Acho que é domingo, o pessoal tá cansadinho. Tá, né? Mas vamos aproveitar o intervalo daqui a pouquinho para acessar o Instagram, @TVPaiEterno. E curtir, isso. Seguir, curtir e nossas mandar publicações. Mandar um recadinho na publicação do Boa Noite, Meu Pai também. Hã? Mandar um recadinho na publicação do Boa Noite, Meu Pai. Ah, tá bom. Também. Pensei que você manda pro seu pai também. Também, quero mandar beijo e abraço. Então manda pro Irlanda. Pode? Vai lá. Pro meu pai Wilson, minha mãe Deuslene, minha avó que está assistindo o senhor lá de Goianésia, no interior aqui do assistindo estado. Assistindo nós, né? Tudo, né? Assistindo. E a sua fã, viu? Virou coitada, sua fã. Quero mandar um recadinho também, um beijo para a equipe web, o Ramon, que está lá em Goiânia, o João Paulo, a Lívia, a Poliana. O pessoal do call center lá, né? Também.
E ah, também... vamos ver se o pessoal manda aqui para nós o nome deles que estão atendendo. Vamos, né? Gente, alguém aí do call center, manda o nome de todo mundo que está atendendo. Né? A gente fala só desse povo aqui, né? E lá fica, coitadinho, todo trabalhando lá atendendo, né? E a gente aqui só fala desse povo aí. Sim. Né? Pois é, fazer o quê? Ah, daqui eu digo alô. Mas das Minas Gerais, uai. Lá de São Sebastião da Bela Vista, ah, o seu Antônio Carlos vai dizer o quê, seu Antônio? Boa noite, meu pai! Oh, mas parece que não tá sozinho, não. Quem que tá aí com você? Minha esposa, querida. Ai, que amor. Amor, I love you. Amor, I love you. Isso. Isso é ótimo. Como que chama essa santa aí? Ela chama Léa Lúcia de Lima. Léa. É uma bênção. Eu agradeço o senhor e minha casa. Oh, glória a Deus, né? Que Deus abençoe. E o senhor Antônio, quer oração para a Léia e para quem mais? Padre, eu insisti tanto que a oração que eu estou pedindo, vou pedir primeiro pelas pessoas que eu estou pedindo. Primeiro para minha esposa, para os meus filhos Lucas, Pedro e André e Nayara, minhas netas Yasmin, Lívia, para toda a família Lima, para todos os amigos e pessoas que às vezes não gostam da gente, né, padre? Olha, outra coisa bonita que eu gosto é isso. Mas se eu fosse rezar para quem não gosta de mim, eu tinha que andar de joelho. Nós vou arrancar o joelho para andar, né? Ô, padre. Oi. Senhor, me desculpa pedir, mas eu além de tudo, eu estou pedindo, não. Eu estou agradecendo, primeiramente, ao Pai Eterno, que já nos concedeu várias graças e milagres. E, ao mesmo tempo, eu estou pedindo agora, que desde janeiro acontecendo coisas comigo, que eu estou pedindo ao senhor muita oração. Eu gostaria que o senhor me desse uma bênção especial. Eu tive uma ameaça de infarto, uma hérnia que eu vou operar em outubro, a catarata do olho direito que está me prejudicando, e um câncerzinho de pele que eu tenho. Então, isso tudo nesse ano. Mas isso aí é uma provação que a gente tem, que isso tudo passa, porque como o bispo de Goiânia falou hoje na novena, que a fortaleza nossa é a fé. Isso então, aí. Eu tenho muita fé e devo muito ao Divino Pai Eterno e a Nossa Senhora. Por isso eu peço, Senhor, desculpa, que o Senhor nos dê a bênção, por favor. Olha, eu vou dizer só uma coisa para o Senhor, depois de tudo isso, desse testemunho que o Senhor deu, né, de alegria mesmo com tudo isso, o Senhor pegou tudo para o Senhor mais um pouquinho, né, mas depois de tudo isso, o Senhor ainda agradecer, conversar, esse é o verdadeiro testemunho, e eu tenho certeza que o Senhor alcança graças justamente por isso eu digo que o Senhor te abençoe e te proteja e te fortaleça todos os dias e mais ainda para continuar dando esse testemunho de fé, viu, seu Antônio? Padre, tem uma pessoa que gostaria muito especial, uma família muito especial, que o senhor também, eu sei que vai rezar por ela, eu sei, é família Lima também, mas tem uma família de Fernando, Rose, Carolina, Humberto e o Júlio César, que eu gostaria também, que o senhor, Fabrício, que o senhor gostaria também, desculpa estar falando tanto, mas é tanta coisa que a gente tem que falar, padre. E ao mesmo tempo eu não vou falar tanto não, sabe por quê? Porque eu tenho fé que tudo isso aí está entregue nas mãos do Divino Pai Eterno. Amém. Então fala assim comigo, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Agora vão acordar todas as Minas Gerais. E viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Já pensou se com tudo isso, ele tá gritando assim, já pensou? Ah, quero mandar um abraço pro Bruno. Sabe o Bruno, barbixinha, motorista? Sim. Deus abençoe, Bruno. Diz que ele está assistindo a gente também. Olha só. Até que enfim, ele está assistindo, né? Nós vamos cantar, vamos intervalo, pedindo a bênção de Deus, a graça de Deus. O que nós vamos cantar? Divino Pai Eterno, recebe o louvor. Isso, vamos lá e voltamos já. Divino Pai Eterno, receba o louvor.
santidade, viemos te adorar. Caminhando em Romaria, queremos celebrar. Santo! Romaria 2019, de 28 de junho a 7 de julho, Trindade, Goiás. Telefone da FIP é prestadora 62350-69800. O telefone da FIP é prestadora 62350-69800. De novo, vai! O telefone da FIP é prestadora 62350-69800. No próximo você vai cantar. Achei que era. Deus, Deus abençoe. Ô Bruno, não esquece da encomenda. Deus abençoe. Manda um oi pra minha esposa Cíntia dele, né? Também o sogro e a sogra e todo mundo assistindo lá. Ei, Bruno, Deus abençoe e proteja. Aqui em Trindade, eu digo alô. E em Belzonte, o seu Joaquim diz o quê, seu Joaquim? Boa noite, meu pai! Aê! Beleza pura! O que manda, meu santo? Eu preciso de muita bênção. Eu estou com um problema no pé há vários anos, várias cirurgias. Eu quero que o Pai Eterno me ajude. Ah, bem, ele já está ajudando, pode ter certeza. Para quem mais? Eu preciso também que uma bênção para os meus irmãos que fumam, quero que eles parem de fumar, e meu irmão que é drogado, parar com as drogas, e o outro que bebe, parar de beber também, que é amolado demais. Amém. Vamos pedir a bênção de Deus e a graça vai chegar. Eu fumei, eu quero testemunhar isso. Eu fumei e aprendi um dia, quando eu ouvi um padre dizer assim: se Deus criasse a gente para fumar, tinha criado a gente com uma chaminé na cabeça. É verdade, isso ia ficar feio demais, né? Então, a gente tem que começar a agradecer, a louvar, mas tem que dar passos, né, seu Joaquim? É isso. Então vamos rezar junto? Vamos! Então fala assim: Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Nossa família, vossa é. Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. E com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Eu vou vencer. Eu vou vencer. E viva o Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno! Aê, uai! Deus abençoe! Meu Deus, vocês animam a gente. Sabe que hoje eu estava para vir para cá, estava lá no hotel, mas me deu uma preguicite aguda. Né? Eu presidi a missa, né? Eu, graças a Deus, eu presido a missa todo dia. Né? E estava lá no quarto presidindo a missa. No fim, eu estava repousando no espírito quase. Vocês conhecem a meditação de São Pedro no Horto? Não, é uma meditação bonita. Sabe qual que é a meditação de São Pedro Horto? Você não sabe? Você sabe, ô velho, qual a meditação de São Pedro Horto? Sabe? Não? Você sabe qual a meditação de São Pedro Horto? Você sabe? Dormiu. O que ele fez no Horto? Ele dormiu. Aí Jesus disse: sois incapazes de adorar, de ficar comigo uma hora. Então, essa meditação, quase que eu fiz essa meditação hoje. Aí eu vim aqui. Agora esse povo anima a gente, né? Acorda a gente, desperta muito a gente. É por isso que daqui de Trindade eu digo o quê? Boa. Alô. A gente diz alô. A gente diz alô. E lá de... Onde que é? Onde que é isso? Goianira, é isso? Goianira. Goianira, quem está lá conosco? Ô, dona Geralda, a senhora diz o quê? Boa noite, meu pai. Isso, ensina... Eu dei a cola. Viu? Ensina a dona Ana aqui, ó, que ela não sabe, tem que falar... Alô. O que a senhora manda, dona Geralda? O que a senhora manda?
Eu quero pedir oração para mim, para minha família, e agradecer também muitas bênçãos do meu Pai Eterno. Amém. Que eu já tenho recebido. E eu faço parte da FIP. Deus. Oh, parabéns! Desde o começo, então? Já coloquei muita gente aí. Que bom. E é isso. Eu quero rezar pela minha família, os meus vizinhos. A vizinha, isso mesmo. É bom rezar pro vizinho. O Papa, os bispos. Só eu que ninguém lembra. O padre Robson, que eu amo de coração. Sabe que eu tô começando a gostar dele também? É. Ele é uma pessoa maravilhosa. Deixa eu te falar. Ô, padre Robson, o senhor não vai vir aqui não até eu ir embora? Aparece aqui, ó. Padre Robson é uma pessoa abençoada, viu? É verdade. Amém. Então, já recebi uma benção dele e eu fiquei maravilhada. Amém. Ungido de Deus, né? Ô, minha santa, fala assim comigo. Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno! E viva o Divino Pai Eterno! Mas eu reitero o convite. Padre Robson, vem aqui dançar o palelê com a gente. Padre Robson, vem. Pessoal, o palelê, o pololó, né? Aquele vozeirão. Padre Robson, vem aqui, pelo menos dá uma base na gente, né? Eu vou ter que subir no banquinho, mas tudo bem. Deus abençoe, proteja e ilumine. Tem algum recadinho do coração? Tem da Rita Jesus, de São Bernardo do Campo, São Paulo. É muito bom vê-lo na telinha novamente. Obrigado. Oração por mim, por ela e pela família dela. Amém. A Leidiana Oliveira, de Porá, interior de Goiás. Glória a Deus. Está acompanhando todas as noites. A Stefani Mondin diz que é maravilhoso assistir a programação, está sempre acompanhando com a família. Ela é de Pernambuco, Recife. Tem a Lucy Silva. O programa está muito bom, quero conhecer o padre Delair. Eita. Moro aqui em Trindade. Então faz favor, né? Eu não vou na igreja, não fui na igreja ainda. Né? O Lírio não deixa. Tem a Mariazinha, bênção, pede a sua. Deus abençoe, filhota. Que alegria este programa, parabéns, padre. Ela não falou a cidade. É Barueri. É? Eu conheço ela. Ela é mais seca que você. Difícil. De frente é para estar de lado ela já foi. Difícil. Gilnei Maier, São Francisco de Assis, Rio Grande do Sul. Barbaridade. A Valda Barbosa, de Passos, Minas Gerais. Uai. A Elza Bezerra, de Deldápolis. Mato Grosso do Sul. Agora, putrica aqui o negócio. Vamos ver quanto que a gente está? Se a gente chegou em... Não, pelo amor de Deus, né? Nossa, não sai disso. Está errado. Está errado, impossível. Eu acho que está errado. Ana, você não pagou, impôs crédito aí? Ainda. É isso, Deus, ali, por isso não está errado isso aí. Está errado, estamos na casinha dos 400. Aqui de Trindade, a gente diz... Avô. Bom, ela sabe. Né? E lá de onde? De Porto Alegre, bate... Dona Tereza diz o quê, Dona Tereza? Alô, pai. Ah, tá bom, certo. Deus abençoe e proteja. O que manda, Dona Tereza? Eu quero oração. Eu quero agradecer minha graça que eu já alcancei. Olha, bonito. E também quero a bênção do Pai Eterno, da minha cunhada, minha filha, que também tem um pouquinho da depressão. E do meu filho, que é minha neta, que eu já sou sócia do Pai Eterno. Glória a Deus, amém. Então tá bom, que Deus possa abençoar muito a senhora. Obrigado por estar ajudando o padre Robson a realizar o sonho, né? Eu já tenho 88 e a minha cunhada tem 99. Olha que belezinha. Ai, quiseram que a gente chegasse nessa idade assim, né? É. Meu Deus, você vai estar acabadinha. Ai, vou estar. Mas que Deus abençoe muito a senhora, viu, Tereza? Eu já sou sócia há 4 anos, quase. Glória a Deus. Então fala assim... Então fala assim, Jesus, Maria e José. Como é? Jesus, Maria e José. Fala. Jesus, Maria e José. Minha família, aumenta a nossa fé. Tem que abaixar. Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é.
E do Pai Eterno também. Amém. E viva o Pai Eterno! Deus abençoe a Dona Tereza. É que ela está ouvindo lá, está tudo atrasado. Tá. Gente, eu só vou dizer uma coisa de novo, por favor, por favor. Por... Olha, deu até ruga na testa. Olha lá. O pessoal falou que é a peruca que eu uso. Será que é mesmo? Tem que arrumar aqui, ó. Fica caindo. Né? Você tem... Quando você... Não tira, mas que isso aqui, ó. Né? Quando você ligar aqui, você tem que ouvir só pelo telefone. Você baixa a televisão, pega a televisão assim, ó, e põe debaixo da cama ali, tá bom? Não escuta a televisão, só escuta a gente no telefone. Faz isso, senão vai ficar aqui até amanhã cedo, né? Deixa eu arrumar aqui a peruca. Você gostou, meu grupo? Quer uma? Você tá precisando. Tô precisando. Viu, gente? Deus abençoe muito vocês. Vocês ajudam muito a gente a viver a bênção e a graça. Esse negócio tá dando, né? Tá daqui de Trindade a gente diz o quê? Alô. Ah, aprendeu, hein? E lá de... E lá no Distrito Federal, o Valdir diz o quê, Valdir? Boa noite, meu pai. Boa noite, meu pai. Eu isso mesmo. Eu tenho a foto de vindo para a Eterno, estou feliz de falar com o senhor, um homem de Deus, bem de ontem, que eu estou conseguindo falar com o senhor. Sou o Valdir aqui em Brasil, moro aqui no Gama, quero que o senhor reze por mim, estou de empregado aqui, a minha carteira trabalha, estou lá no supervisor, um copo d'água, fico até de madrugada, piscina, estou assistindo pão, o senhor aí ao vivo, aqui deitado no sofá, ao vivo, falando que eu vou falar com esse homem de Deus, que vindo para a Eterno, vai me ajudar. Eu não vou desistir dessa luta. Desde 11, comecei 8 horas. Eu vou conseguir, porque o Divino Pai Eterno é maior. É um prazer falar com o senhor. É a perseverança, seu Valdir. Tem que perseverar, né? Estou muito feliz. Eu vou dormir feliz. Ontem eu não consegui falar com o senhor, mas amanhã, que é domingo, vou conseguir mesmo. E isso. Agora eu consegui. Glória a Deus. E o senhor quer oração para quem, seu Valdir? É para mim, que eu posso arrumar emprego, meu pai, que eu tenho entregado currículo, é. E nada de chamar. E terça-feira ele ligou para mim, para me preencher uma ficha e fazer uma entrevista. E eu confio em Divino Pai Eterno, Divino Pai Eterno me dá essa graça, eu pago aluguel, não tenho família em Brasília. Mas é só Deus na causa, eu tenho que Nossa Senhora. Amém. Nossa Senhora Aparecida. Abençoe o senhor, abençoe o Pai de Roça. O Pai de Roça, eu vejo todo dia aqui na missa, é muito bom. Amém. Então fala assim comigo, ó, seu Valdir. Fala assim, oi. Confiante. Fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. O meu emprego vosso é... Meu emprego vosso é... Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E bem bonito fala assim, viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Aê! Deus abençoe estar aqui, aos pés da imagem. Confiança. Eu gosto de contar uma historinha, eu sempre gosto de historinha, né? Uma historinha bem legal para que a criançada... Faz um fundinho musical para o pessoal ficar emocionado, né? Era uma vez uma criança que... gostava de brincar de bola, mas ela era pobre, não tinha como comprar a bola. Ela passava na beira de um muro alto de uma escola particular de gente rica e via algazarra, a criançada jogava bola daqui, jogava bola de lá, e ela só escutava aquele barulho, olhava para a bola e falava, nossa, eu não tenho bola. Um dia deu uma ventania e a bola caiu para o outro lado, caiu na rua perto da criança, e a criança correu, pegou a bola e jogou a bola na parede, a bola bateu na parede, caiu, rolou, e ela correu de novo alegremente, correu, pegou a bola, jogou de novo na parede, a bola caiu, a bola rolou, e de novo ela fez isso várias vezes, mas chegou uma hora, e ela não foi mais atrás da bola. Ela desistiu. Sabe por quê? A felicidade não estava em ela ter a bola, mas ter para quem passar a bola. Assim deve ser o cristão. Assim deve ser o católico. Ter a felicidade de ter para quem passar a graça. Não adianta você ter a graça de Deus só para você. Tem que passar adiante. Amém? E aqui a gente diz...
Alô? Ah, e lá em São Paulo, a dona Irene fala o quê, dona Irene? Boa noite, meu pai eterno. Aê! Deus abençoe. Dona Irene, quer pedir oração para quem, minha santa? Eu quero para minha filha muito amada, que ela está lutando com essa doença maligna desde 2012. Ô, meu pai. Está triste, mas eu confio no Senhor, que no meu bom Deus, no meu bom divino Pai Eterno, em nome de Jesus, eu creio que dessa vez ela já está curada. Glória a Deus, é confiar mesmo, tá bom? Acreditar no poder da sua oração, crer, o Senhor disse, se tu creres, verás a glória acontecer. Então a gente vai ver, basta confiar. Para quem mais, dona Irene? Não, eu confio. Amém. Para quem mais? Eu confio muito nele e já fiz até já falei para o Divino Pai Eterno, que assim que ela ficar curada e se restabelecer, que a gente vai aí. Isso, glória a Deus. Para quem mais a senhora quer oração, dona Irene? Oi? Para quem mais a senhora quer oração? Ah, eu quero para os meus filhos, que você já sabe como é que está a situação do país. Todos Verdade. Os dois são... Um tem uma loja. Eu rezo para ele vender. Ah. O outro trabalha numa gráfica... Ah. Enorme também, e oro para ele vender também. Oh, meu Deus, só quer que tu vende tudo, uai? Ai, precisa vender, né? Porque se não vender... Pensei que era para vender a loja. Eu pensei que era para vender a loja, para vender o que tem na loja, desculpa aí. Como é que... Eu pensei que eu só estava rezando para ele vender a loja. Não, fui vender não, ele abriu faz pouco tempo. Entendi. Agora, para quem mais, dona Irene? Ele já trabalhou muito em loja, sabe? E agora ele colocou... Hoje o dinheiro nessa loja aí, entende? Verdade. Então nós vamos confiar na graça de Deus, dona Irene. E a bênção vai chegar na hora certa, do jeito certo, amém? Ai, que ótimo. Eu tô esperando e tenho certeza. Isso. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Aumentai. A nossa a fé. Nossa fé. E a minha já está enorme, graças a Deus. E fala assim, viva o Divino Pai Eterno! Deus abençoe. Tá aqui. Tem algum recadinho aí, filha? Tem. Vanderlei Augusto da Silva, de Cascavel, no Paraná, ele mandou que o canal dele é o 41 lá. Glória a Deus. Tem a Regina Guedes de Souza, aqui de Trindade. Estou adorando o programa. Pena que irá ser apresentado só até quarta. Já estou com saudade que o Pai Eterno derrame bênção sobre o Senhor. Eu até assustei com o Senhor. Padre Delair, da Ana, Wênia e Rangel. Amém. Eu te agradeço também. Amém, obrigada. Isso. E nada aqui ainda? Vamos ver? Vamos cantar aquela música que nós não cantamos? Vamos. Qual que é? Derrama pelo amor a Deus. Ah, isso é. Isso. Tá. Senhor, eu quero obedecer. Obedecer a Deus é tudo de bom. A tua voz, derrama o teu espírito sobre todos nós, sobre o pessoal lá em casa. Muita bênção, Senhor. Eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade. Do teu coração, derrama em nós tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. E ó, continua só um pedacinho, por sabe por quê? Nós alcançamos quanto? Alcançamos quanto? 10.500 seguidores. 10.500 pessoas, glória a Deus. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui, faz chover sobre nós água viva. Gente, valeu pela resposta. E nós aqui dizemos... Alô? E lá,
lá em Trindade, okay, né? Lá em Trindade, Albion diz o quê? Boa noite, meu pai. Aê! O que que manda, meu santo? O que que manda? Eu quero agradecer, né, por estar falando com o senhor, né? Um prazer estar falando com o senhor a primeira vez aqui em Trindade, Goiás, coração do Brasil. Ah, pronto, abraço, pronto, Maria pronto. Rangel, toda a equipe da Associação Filhos do Pai Eterno. Também já trabalhei com a igreja, também sou um devoto missionário, como acólito da liturgia, né, já há 20 anos. Oh. Tenho muita devoção ao Pai Eterno da minha família. Um abraço também especial a toda a região do Brasil, né, todos os nossos telespectadores, meu irmão que está em Brasília, minha família, meus parentes também de americano do Brasil, vai estar aqui presente, todos aqui também na Romaria 2019. Glória a Deus. Então, seja bem-vindo à nossa equipe aqui da Associação do Pai Eterno. Deus abençoe muito, viu, Albion. Isso. Muita bênção para você, viu? Amém. Que seja nós todos nós aqui. Amém. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família vossa é. Minha família vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. Agora vocês conhecem a voz do homem, né? Conhece, né? Conhece. Então, viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Aê. Aê. Só falta ele vir falar isso aqui, né? Pra dar um ânimo, um up, assim, né? Deus abençoe, tá aqui. Só falta eu chamar a hora que eu me entrar e ficar assim. Tem algum recado aí? Tem, da Silvia de Guarulhos, São Paulo. Agradece uma graça alcançada e pede proteção para todos da família. Glória e amigos. Amém. Tem a Eni Carvalho. Ela é de... moro em Cambé, Paraná. Sou devota do Pai Eterno e aqui o canal é 24. Amém. Tem a Flávia Melo, que é de Luziânia, interior de Goiás. Ela acompanha pelo canal 27. Glória a Deus. E tem o Flávio Eduardo de Taguatinga, Distrito Federal. Glória a Deus. E aqui a gente diz... Alô. E lá em Belzonte, a Rita de Cássia diz o quê? Boa noite, meu pai. Aê! Ô, dona Rita, o que, que a senhora manda, minha santa? Eu quero pedir oração para os meus filhos. Eles pararam de ficar em contendas. E quero dar um testemunho da minha mãe. Ela era devota do Pai Eterno. E há 9 anos atrás, em 2010, ela operou. Ela tinha um tumor no pé. Na hora que ela ia, antes de operar, o médico só chamou a família e falou que ela não ia sair viva. Nem da anestesia. Aí ela virou e falou, por que vocês estão chorando? Quem vai me operar é o Pai Eterno. Olha só. E o médico é só um instrumento. E pra ter ideia, ela dentro de uma UTI, ela ficava conversando, pedindo comida e palavras. Eu quero ir pra casa, eu quero ver se existe meu Pai Eterno. E ficou... 8 anos numa cama, lúcido, não perdi um programa do Divino Pai Eterno. E o ano passado ela se foi, dia 14 de novembro. Ela voltou, né? Eu fui culpada por estar do lado dela no hospital e não ter conseguido salvar ela. Ela teve um derrame. E ela se foi, eu fui culpada. Ô filha, ô Rita, presta atenção só que o padre vai dizer para você. Você fez o máximo possível? Sim. Você fez aquilo que dava para fazer? Não, você fez aquilo que dava para fazer? Sim. Então, tira da sua consciência, presta atenção, tira da sua consciência qualquer peso. Deus é o Deus do impossível. Nós somos humanos e fazemos até onde damos conta de fazer, tá bom? Tá, e... No ano passado, no mês de março, ela falava que esse ano ela não passaria, que o Pai Eterno, só o Pai Eterno que saberia. Ué, e ela está lá junto com ele, ué. Viu? E a senhora acha que ela está onde? Oi? A senhora acha que ela está onde? Tá com o Divino, ela está junto com o Divino Pai Eterno, ela não queria estar junto no Santuário da Bênção? Está junto dele, entendeu? Tá bom? E na semana que ela passou mal, ela falou comigo. Então. Eu falei com ela que ia passar o Natal com ela. Aí ela falou
Ela virou para mim e falou, para de passar por cima do Pai Eterno. Então, tá? Faça a graça de Deus acontecer, o resto é resto, viu, dona Rita? Tá bom? Obrigada. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. Viva o Divino Pai Eterno! Viva o Divino Pai Eterno! Isso, e a mamãe está lá junto dele, com certeza. Eu quero mandar um abraço lá para o Gabriel, né, o rapazinho lá, 13 anos, que eu encontrei lá na igreja que a gente estava hoje, que eu já esqueci, nossa libertação, né? E que demonstrou muita vocação, muita fé. Às vezes falta a gente demonstrar, como Gabriel para mim hoje, como a menina da história do padre, né? A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus querido e amado, derrama a tua bênção, tua luz e tua graça sobre esta água. Todo aquele que dela beber, todo aquele local onde ela for, ela tocar ou for aspergida, traga bênção, traga graça, traga esperança, traga confiança, traga alento. Eu te peço, Divino Pai Eterno, derrama bênção sobre esta água aqui e lá em casa, onde teu povo confia nesse sacramental. Abençoa Deus, protege Deus, cura Deus, renova Deus. Acalma os corações como o da Rita, pela devolução da sua mãe ao teu colo. E tantas outras pessoas que sofrem com câncer, depressão. Toca, Senhor, com tua mão generosa, esta criatura vossa água, e que todo que dela beber, sinta já o alívio das dores e a proteção da alma, hoje e sempre. Amém. E bebe um golinho da água, pedindo a bênção de Deus. Passa para alguém perto de você, né? E peça a bênção, a graça de Deus, e deixa Deus agir com Jesus. Tudo pode ser mudado. Mas antes da gente terminar, estamos quase no finzinho hoje. Amanhã a gente vai voltar, espero, né? Eu vou dizer uma coisa. Alô! Alô, lá de Ponta Grossa, no Paraná, quem fala? Luciane. Boa noite, meu pai. Aê, boa noite, meu pai, isso mesmo. O que manda, minha santa? Eu quero oração para minha mãe. Para meu esposo, para os meus três filhos, para minha neta, para meu neto, para minhas noras e para todos vocês aí. Ah, obrigado, agradeço. Obrigada. Isso aí, agradeço vocês também. Obrigado. Nossa, que obrigado, Xoxo. Deus abençoe. Obrigadão, viu, dona Luciane? Amém. Então fala assim, Jesus, Maria e José. Jesus, Maria e José. Minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Com o Divino Pai Eterno. Com o Divino Pai Eterno. Aumenta a minha fé. Aumenta a minha fé. E viva o Divino Pai Eterno. Viva o Divino Pai Eterno. É isso aí, Deus abençoe e proteja, está aqui aos pés da imagem também. Deus é muito bom. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso. Repita comigo. Deus é maravilhoso. De novo, vai. Enche o pulmão. Enche. Se sinta. Seu momento tasse. Deus me ama. Não tem para ninguém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Senhor esteja ao vosso lado para vos orientar, atrás de vós para vos proteger, à frente de vós para vos guiar, acima de vós para vos iluminar e dentro de vós para vos invadir com seu fogo de amor. Nas mãos da Mãe, na intercessão de São José, desça sobre você, sobre a sua vida, sobre a sua noite de sono, sobre o seu dia amanhã, até a gente se encontrar de novo, as bênçãos que são do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um beijo, Jesus, pelos lados marinhos do seu coração. Obrigado, Ana. Deus Obrigada. Abençoe. Obrigado, Eine. Amanhã, Deus abençoe. Ana. Obrigado, Rangel. Deus abençoe, proteja e ilumine. Boa noite, meu pai. Deus, Jesus, pelos lados marinhos do seu coração. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Começa a cantar logo, senão não vai parar de falar. Porque eu falo muito quando vou falar. Boa noite, meu pai. Boa noite, meu pai. Venho te agradecer.
agradecer. Mais um dia vivi, vivi por teu amor. Boa noite, meu Pai. Fala, meu coração. Se eu falhei neste dia, peço teu perdão. Meu Senhor, meu Pai, meu amigo, vim agradecer esse dia que tive com amor pra viver como irmão. Se eu não fui tão perfeito, Senhor, modifica o meu coração para estar sempre ao teu serviço e do meu irmão. Boa noite, meu Pai. Deus abençoe, Deus proteja toda a equipe maravilhosa. Deus abençoe. Até amanhã, se Deus quiser.